Atena Proteção Veicular garante a melhor assistência e segurança ao seu veículo. Associe-se e proteja sua moto ou carro contra roubo, furto, acidente, incêndio, perda total, danos a terceiros e muito mais. Também fornecemos veículo reserva. A Atena está situada na Avenida Doutor Pedro Garcia Moreno, 758, no bairro Rotary Club, em Itabaiana. Faça-nos uma visita ou entre em contato pelo telefone 79-9831-4321. Olá, minha gente! Enviamos para a Câmara Municipal o projeto de lei que reajusta o salário dos servidores efetivos do município no percentual de 7%. Além desse, também enviamos para a Câmara Municipal o projeto de lei que reajusta o salário dos professores efetivos no percentual de 5%, acima do piso nacional. Esse é o compromisso da nossa gestão, sempre valorizando nossos servidores. Nos últimos 15 anos, Itabaiana evoluiu significativamente graças ao empenho da iniciativa privada na construção e urbanismo. Operários, construtores e empresários locais são os verdadeiros heróis por trás desse crescimento de 50% na cidade. Com destaque para empreendimentos como Kiara Lubic, loteamento Santa Mônica 1 e 2, Praça Eu Amo Itabaiana, loteamento Santo Agostinho e diversos condomínios, eles não só transformaram a cidade, mas também geraram empregos e renda. Parabéns a Etos Incorporadora e à construtora Santa Mônica por serem os verdadeiros responsáveis pelo crescimento da nossa cidade. Itabaiana, uma cidade que cresce com a força do empreendedorismo. Integrar a cadeia de distribuição é muito mais do que distribuir produtos. É distribuir esperança, realizar sonhos e transformar a vida das pessoas. Há mais de 18 anos no mercado, a Embalacentre Distribuidora segue com esta missão. Levar a transformadores do pequeno e do médio varejo, condições para o fortalecimento e desenvolvimento dos seus negócios. Embalacentre Distribuidora abastece o varejo alimentar e atua em todo o estado de Sergipe, entregando em até 48 horas para melhor contribuir com o seu negócio. Assine hoje a Itnet e curta os melhores canais, filmes e séries do catálogo da ITV. Mais de 100 canais e streaming de filmes por um preço que cabe no seu bolso. O melhor de tudo é que você pode acompanhar do seu celular, TV e também computador. Assine já! Itnet Telecom. Muito mais que só internet. Tá em cada sergipano, tá na alma dessa gente que trabalha, que produz dia a dia. Vou abrir um negócio que eu consiga pagar a pandemia e consiga viver. O setor de bares e restaurantes, ele é um setor importantíssimo para a visitação turística. Esse governo, mesmo com pouco tempo, a gente tem visto como tem buscado divulgar. A gente tem um atrativo maior de turistas, vende mais, consequentemente a gente precisa contratar mais pessoas. Isso gera em economia o que chama de efeito multiplicador. Nós somos um atrativo. Tá na força que constrói, faz a vida melhorar. O nosso futuro tá aqui, tá. Governo de Sergipe. Tudo bem? Você já assinou o pacote para assistir ao vivo a todos os jogos da Copa do Nordeste? É o maior e melhor campeonato regional do Brasil. Tem rivalidade e emoção garantidas com grandes clássicos do nosso futebol. Quer mais? As torcidas são um show à parte. E é festa nas arquibancadas e desfile de craques nos gramados. Então não perca tempo. Garanta seu pacote e venha vibrar com a gente. Copa do Nordeste é no nosso Futebol Mais, o canal da maior paixão nacional.
Boa tarde a você ligado no canal Itinet Esportes e também pelo YouTube no portal Itinet. Seja muito bem-vindo à Casa do Sergipão 2024, a sua IT TV. Em nome de Brasmóvel, Governo de Sergipe, Itinet Telecom, Embala Center Distribuidora e Prefeitura de Nossa Senhora da Glória, Atena Proteção Veicular, Etos Incorporadora e Construtora Santa Mônica. Falamos direto do estádio Paulo Barreto de Menezes, em Lagarto. Daqui a pouquinho, às 5 da tarde, a bola rola para Lagarto e Sergipe. Semifinal, dia de decisão. As equipes se reforçaram e a Itinet também, viu? Ao meu lado está ele, um dos baluartes do rádio e TV esportivo sergipano, Fábio Teles. Muito bem-vindo, boa tarde, Fábio. O que esperar desse jogão Lagarto e Sergipe aqui no Barretão? Boa tarde, Neandes, boa tarde para você ligado na IG TV. Que sensação maravilhosa, é muito bom estar aqui no estádio Paulo Barreto de Menezes do Barretão para esse jogo de semifinal, uma transmissão que será exclusiva. O estado inteiro de Sergipe estará ligado nesse grande jogo que abre a fase semifinal e que tem uma grande novidade. A gente já está vendo ali ao lado do gramado do Barretão o VAR, olha só. Teremos pela primeira vez em uma semifinal de campeonato sergipano o VAR, no momento em que o trio de arbitragem entra em campo, e essa é uma das grandes novidades. Eu estou muito feliz em estar aqui nessa transmissão da IT TV. Obrigado pelo convite aí ao Jamison, a toda essa turma, uma equipe sensacional, maravilhosa. E para você que está em casa, prepare o coração, viu? Porque é o primeiro jogo de uma semifinal de 180 minutos que promete fortes emoções. E agora vamos para o novo reforço, direto de lá do campo, Jamile Pavilova. Seja muito bem-vinda, uma boa tarde, Jamile. Boa tarde, né, Andes? Boa tarde, Fábio Teles, e boa tarde a você, quem nos acompanha da IT TV. Também queria agradecer aqui o convite da Itnet para participar dessas semifinais e da final do Campeonato Sergipano. É muito bom estar de volta, viu, Fábio Teles, com você, que eu já trabalhei, e com o Neandes também, que pela primeira vez a gente está juntos, né, numa transmissão. E olha, casa cheia aqui no Barretão em Lagarto, né? Como vocês podem ver, a torcida da casa compareceu em peso para essa semifinal, e a torcida visitante também não ficou para trás, não, viu? Aqui à minha esquerda, ó, está a torcida do Sergipe, e ali o lugar que foi reservado aos visitantes também está com espaço lotado. Então a gente só espera uma grande história, uma grande semifinal, um capítulo, primeiro capítulo dessa semifinal que vai ser escrito aqui primeiramente no Barretão. Muito obrigado, Jamile. Você está sentindo o clima, né? Olha daí, olha nessas belas imagens hoje pela AL Vídeo Produções. Um grande abraço a toda a equipe da AL Vídeo. Você dá tempo ainda de vir para o estádio. A gente, no caminho, foi encontrando caravanas aí coloradas invadindo a cidade de Lagarto. E o lagartense não quer deixar barato, né, Fábio? Quer comparecer. A gente sabe que teve aquela decisão da justiça, né? Que alguns ingressos foram cedidos para o Sergipe por conta do Ministério Público de uma ação no ano passado. Isso ajudou que a torcida do Sergipe comparecesse em peso, Fábio? Ajudou principalmente aos torcedores que são sócios, que são adimplentes, porque independentemente dessa decisão, com certeza aquele espaço ali reservado à torcida do Sergipe, ele é pequeno. Que a gente veio agora pela estrada, a gente chegou aqui em Lagarto, várias e várias pessoas vestindo a camisa vermelha, ou seja, a torcida do Sergipe é apaixonada, a torcida do Sergipe está querendo reconquistar esse título, e a torcida do Lagarto então está em festa, né? A gente viu aí nas proximidades do Barretão, vendedores com camisas, muitos torcedores de verde, isso é muito bom. A gente tem esse privilégio de viver esse momento, que a gente vê o torcedor sergipano com a camisa dos times locais. Isso é muito importante, vai ser um grande jogo. No momento que o Lagarto entra em campo, o Sergipe também. Ou seja, a festa vai começar e você só acompanha aqui na IT TV. Exclusivo da IT TV. E se você nos acompanha pelo YouTube, mandar um abraço aqui, ó, Fabrício Menezes, Marcos Maranduba, Gustavo Carvalhal, Cristiano Araújo. Exclusivo da IT TV, viu? Então assine agora mesmo para assistir a essa fase final do Campeonato Sergipano. Para assistir é muito fácil, hein? Basta você apontar a câmera do seu celular para este QR Code que está aparecendo no canto da sua tela
Siga para o site da ITV e assine o plano Smart Total mais Sergipão por apenas R$ 49,90 mensais. Você vai ter acesso a mais de 100 canais de TV, filmes, séries para assistir quando quiser e também aos jogos do Campeonato Sergipano pelos canais TV Itnet Esportes. Se preferir, digite vendas.ittv.com.br em seu navegador para visitar o site oficial Futebol Sergipano. Você assiste na ITV, a casa do Sergipão. Que belas imagens, Fábio Teles. Olha só, Fábio Teles, ó. Aí o trio de arbitragem. Hoje teremos VAR. Primeira vez na semifinal, Fábio Teles já destacou. Um ingrediente a mais, né, Fábio Teles? A gente sabe que é muito difícil essas marcações. O torcedor sempre fica na bronca com o árbitro. Quer uma falta, quer um pênalti. Foi gol, não foi. Foi impedimento, não foi. Hoje com o VAR a gente tem como fazer esse tira-teima. Com certeza, foi uma decisão muito acertada da Federação Sergipana de Futebol. Eu lembro que eu estava no arbitral, que foi o congresso técnico desse campeonato, e foi um pedido, inclusive, feito pelo presidente do Sergipe, o Hernan Senna, porque ano passado nós só tivemos o VAR nas finais, nas duas finais. E aí o Hernan Senna, de forma muito inteligente, na reunião, ele solicitou ao presidente da federação que colocasse o VAR também a partir da fase semifinal. E aí, naquele momento, houve um debate, porque é um custo muito alto, né? Verdade. Tem a tecnologia do VAR. Mas aí o Milton Dantas, ele se prontificou, e quem está bancando essa tecnologia do VAR é a Federação Sergipana de Futebol. Então a gente parabeniza o presidente Milton Dantas, parabeniza também o presidente Hernan Senna por ter essa iniciativa. E claro, o VAR é uma segurança a mais para a arbitragem e para toda a transmissão e também para a transparência do jogo no futebol sergipano. Com certeza. Enquanto a Jamília aguarda, né, os professores para a entrevista, vamos à escalação do Lagarto, que vem com o goleiro Fábio Lima, 1, dupla de zaga 3, Leozão, 4, Hugo, lateral direito 2, Paulinho, lateral esquerdo 6, Cássio, meio campo 8, Dedeco, 20, Nael e 10, Miller, o maestro do Lagarto. Ataque vem com 7, Juan, 21, Tiaguinho, 25, Felipe Alves. Esse foi o time montado pelo professor Paulo Salles, que já está com a Jamile Pavlova. Com você, Jamile. Isso mesmo, né? Antes, aqui do meu lado, o treinador do Lagarto, Paulo Salles. Paulo, a gente quer saber o que é que você preparou aí para esse primeiro jogo da semifinal, jogando em casa. Precisa dessa vantagem, né? É, trabalhamos durante todo esse período, durante toda a semana, né? Tivemos um jogo no sábado. Procuramos conhecer melhor a equipe do Sergipe no aspecto tático e individual. E dentro disso aí esperamos que hoje possamos pôr em prática, né, no jogo de hoje, e consequentemente saímos com resultado positivo. Aqui na escalação retorna a equipe o atacante Felipe Alves, né, que o Jean jogou na repescagem, esse retorno do Felipe Alves. É, tivemos um problema com o Jean, né, problema de ordem médica, está fora do jogo. Optamos por Felipe, um grande jogador. É, finalizador, esperamos que ele possa ser feliz, como tem sido nos partidos que jogou, e possa fazer os gols necessários. É o quadrado mágico, né, do ataque do Lagarto, que está dando certo. Vamos ver, de mágico não tem muita coisa não, mas tem feito um grande trabalho. Um abraço. Muito obrigada, boa sorte, treinador. É isso, a gente fala de quadrado mágico, que são eles, né, o Nael, o Miller, o Tiaguinho e o Felipe Alves, né, que faz parte aí do setor ofensivo do Lagarto, que vem marcando boa parte dos gols aí durante a competição. Lembra, Fábio Teles? Você lembra? Não é muito do meu tempo não, Fábio Teles, mas tem aquele quadrado mágico lá da Copa de 2006, você lembra? Do Adriano, o Kaká, os Ronaldinhos, o Fenômeno, e também o Ronaldinho Gaúcho, e aqui o Lagarto também tem o quadrado mágico deles. Só que na Copa não deu certo, né? É. Por isso que eu acho que quando você falou quadrado mágico, o Paulo Salles disse: ai, meu Deus! É, não tem muita coisa de magia, não. Ele quer que seja competente, que ganhe o jogo. Pois é, será que esse quadrado mágico, Fábio Teles, vai tirar o coelho da cartola hoje? Hoje, Amílio, e talvez para marcar o quadrado mágico, o Sergipe vem com 3 zagueiros, não é isso, né, Andes? A escalação. É verdade, vamos à escalação do Sergipe já no embalo com o goleirão Igor Leonardo, menos vazado do campeonato hoje, com a braçadeira de capitão, camisa número 1, dupla de zaga 3, André Penalva, 4, Yuri, lateral direito 2, Filipinho, 6, Ian Barreto, é o lateral esquerdo do Gipão, meio campo com 5, William Gaúcho, que tem a responsabilidade de substituir o Diego Aragão, 8, reforço, Ares, já estreando hoje, 7, Marley,
10 Eric, 11 Arthur Santos e 9 Rafael Grampola como titular. Essa é a equipe escalada pelo professor Marcelo Martelotti. Muitas mudanças e o professor vai explicar pra gente agora com a Jamile Pavlova lá no campo. Com você, Jamile. Isso mesmo, aqui o treinador agora do Sergipe, o Marcelo Martelotti. Marcelo, teve muito tempo aí de preparação, né? Porque o Sergipe se classificou direto, né, para as semifinais, então teve aí cerca de 20 dias de preparação. Isso fez diferença para vocês, para esse jogo de hoje? Vai fazer? A expectativa é essa? A gente teve o lado bom, né? Que foi conseguir recuperar os jogadores, estava no departamento médico, entrosar um pouco mais jogadores que chegaram agora há pouco tempo no clube. E, por outro lado, a gente teve menos ritmo de jogo do que o adversário que vinha jogando. Eu acho que vai. Peso maior é pelo que a gente vai conseguir apresentar hoje durante o jogo, mas a preparação foi a melhor possível. E observei aqui muitas alterações, né, no time titular para essa semifinal. Diego Aragão, que infelizmente não vai poder jogar porque tomou o amarelo e vai cumprir a suspensão automática também. Não temos, na verdade, a substituição do Grampola, né, porque o Tony não vai jogar. Como é que ficou essa escalação de hoje? Na verdade, a gente tem os jogadores já recuperados, mas... Conseguimos trabalhar bem com esse time que inicia, a resposta foi boa dos jogadores. E mesmo os que estão à nossa disposição também estão bem para poder entrar durante o jogo, poder decidir a partida. Só para explicar aqui, o Tony ele teve uma contusão, é isso? Quem? O Tony. O Tony ficou alguns dias fora, né, e voltou essa semana. Está bem, mas até pelos treinamentos a gente preferiu iniciar com o Grampola, mas o Tony é uma grande opção também. E hoje estreando pelo Sergipe o volante Arias, né? O Arias chegou, tem treinado bem, é um jogador que a gente já conhece, pode dar uma resposta boa hoje para nós. Professor, obrigada, boa sorte no jogo de hoje. No momento em que apita Eloane Gonçalves Santos, a bola rola para Lagarto e Sergipe, a semifinal. O Sergipe é quem dá o pontapé inicial. Já tenta buscar lá na direita o Filipinho. Lateral para a equipe do Lagarto. E você que está nos acompanhando pelo YouTube, hein? Não perde tempo. Daqui a pouquinho a transmissão vai ser cortada, hein? Vem o Sergipe chegando pela direita. Boa bola para o Filipinho. Marcação em cima dele. Ele volta, troca com o Marley. Vem balançando o corpo. A marcação do Lagarto para não deixar espaços. Aí o Penalva volta com o jovem zagueiro Yuri. Categoria de base. Esse é o William Gaúcho. Aí o Penalva falando com o Filipinho. Penalva que pintou as madeixas, viu, Fábio Teres? Esse tempo que ele passou fora, estava descolorido ainda em clima de carnaval. E é ele quem está reclamando que a bola está um pouco seca ali com o Eloane Gonçalves. E ficou bem diferente, né? A gente espera que o futebol continue o mesmo, porque o Penalva é um grande zagueiro. Um zagueiro que foi muito bem na temporada do ano passado. Teve alguns problemas extra-campo que fez com que ele saísse para a Série D para jogar em outra equipe, mas ele voltou e realmente dá uma segurança muito boa à defesa do Sergipe. Boa bola buscando na esquerda o Ian Barreto. Lateral do Sergipe importantíssimo, tem contribuído com assistências para o Gipão. Aí o Lagarto pela direita na cobrança lateral com Paulinho. Lagarto que na primeira fase foi terceiro colocado. 9 jogos, 6 vitórias, 2 empates, 1 derrota, somando 18 pontos. Passou o tempo inteiro, rapaz, na zona de classificação direta para a semifinal. E aí na última rodada acabou sendo derrotado pelo Confiança, a única derrota do Lagarto até agora na competição, e perdeu a vaga para o Gipão, rival da semifinal. Aí o goleirão Igor Leonardo. É a defesa menos vazada do campeonato. 9 jogos, apenas 4 gols sofridos. Um excelente trabalho do professor Marcelo Martelotti com esse setor defensivo do Gipão, Fábio. Exatamente, e é um time que dificilmente é vazado, mas hoje muda um pouco porque tem 3 zagueiros. A gente já percebe a linha dos 3. Verdade. Os 2 laterais vão jogar como alas, e aí a gente vai ver que às vezes quando coloca-se 3 zagueiros, às vezes abre um pouco a defesa. Mas no momento os 3 estão muito bem posicionados e vamos aguardar aí o desenrolar esse ataque do Lagarto, que também é muito forte. Fez
a falta de ataque, botou o corpo para proteger a bola, fica na bronca o atleta do Lagarto, torcedor lagartense também. Mas na verdade o bandeirinha lá assinalou o impedimento, né? O primeiro impedimento do jogo. Ergue a bandeira o assistente de número 2, Rodrigo Guimarães Pereira. Está marcado o impedimento, jogo parado. Vem o Gibão, Yuri. Marcação em cima dele. Tenta mandar lá na frente, deu certo. Segue com a posse de bola o Eric. Tentativa de encontrar o Grampola, deu certo. Na entrada da grande área, briga o Hugo, afasta, tira de qualquer jeito. A defensiva do Lagarto. Lateral para o Gibão. Você falou no Grampola, né, Anderson? E a gente espera ver como está o Grampola, principalmente fisicamente. Verdade. Porque quando ele foi anunciado, o Grampola voltou, ídolo da torcida, artilheiro do passado, mas na primeira fase ele não disse para quem veio. Então agora ele passou esses 20 dias aí treinando, ganhou a chance de titular e com certeza ele deve estar bem melhor fisicamente. Grampola, que é um ídolo da torcida do Sergipe, que tem uma grande expectativa, ele vestindo de novo a camisa 9 do Gipão. A expectativa é enorme do torcedor colorado, vem o levantamento, sobe Fábio Lima, vai no terceiro andar para segurar essa bola. Ó, o professor Paulo Salles está assinalando ali, joga aqui, joga com o Cássio. Domina o capitão Juan da equipe esmeraldina. Vem o zagueirão Leozão. Só acompanha ali o Eric. Paulinho rente a linha lateral. Mais uma vez com o Leozão. Nael no domínio. Marcação do Ian em cima dele. Briga, disputa, ombro a ombro. Boa bola lá na direita. Vem o Lagarto. Olha o perigo. Pode levantar na área. Cortou. Perna esquerda. Bateu rasteiro. Afasta. A bola tá viva. Protegeu. Pé de pênalti. Não foi nada, hein? Tava em cima, Eloane. Vem o Eric. Agora segura aí. Quero ver o contragolpe do Gipão. Vem o Eric. Pela esquerda. Marcação do Juan em cima dele. Eric domina. Balança. Levanta a cabeça. Espera a chegada do Ares. Estreante da tarde. William Gaúcho. Tem calma o Sergipe, se recompõe o Lagarto. Arthur Santos. Volta tudo. Lá atrás com o goleirão Igor Leonardo. Penalva. Filipinho. Tiaguinho na marcação. Tá aí o Marley. Mais uma vez atrás com Penalva. Felipe Alves sobe a linha de marcação, tenta encontrar o Grampola e cede o arremesso lateral. Aí o Juan. Dedeco. Inverte essa bola com o Nael na direita. Se aproxima para jogar com ele o Paulinho. Mais uma vez Dedeco. Juan. Com muito espaço, Juan inverte essa bola na esquerda buscando o Cássio. Tiaguinho, Felipe Alves, trouxe para o meio, chegou a marcação dura, consegue vencer o embate, o William Gaúcho, se manda a Grampola, espera a movimentação do Eric, vem pela esquerda, se aproxima o Dedeco também, o Paulinho, ele segura a bola, o Ares chega próximo do Eric, na esquerda com o Ian Barreto, tá aí o Ares. Volta atrás com o William Gaúcho, sem pressa o Sergipe, né, Fábio? Vai trabalhando, tentando fazer o jogo dele, cozinhando o Lagarto. O Sergipe está tranquilo, porque o jogo, a vaga na final só será decidida lá no Batistão, no próximo sábado. Então, o empate para o Sergipe não deixa de ser um bom resultado. Mas claro que o time tem condições técnicas, tem jogadores para conseguir vencer o jogo. Mas o Sergipe vai cadenciar. O Lagarto é que tem que tomar iniciativa, está jogando em casa, tem o apoio da torcida e tem um time muito técnico. Eu tenho até a ousadia de dizer que na primeira fase o melhor futebol apresentado foi o do Lagarto. Verdade, concordo. Então, está jogando em casa, precisa abrir a vantagem. O jogo do Lagarto é hoje aqui. O Penalva deixou um bração ali, viu? Perde a viagem. Calma, Penalva. Até com inversão de bola buscando o Paulinho. Se ele acerta um braço desse no rosto do atacante, ele pode até ser expulso. Você aí o replay do lance lá, que a torcida pediu pênalti. Mas o jogador do Lagarto já estava caindo antes do contato, né? It TV, a casa do Sergipão.
A transmissão do Sergipan 2024 ITTV é um oferecimento de Brasmóvel, um salto para uma nova conexão. O patrocinador oficial do Sergipan 2024. Vem buscando com cobrança lateral, Lagarto pela direita. Briga. Leva melhor o Yuri na disputa. Está marcada a primeira falta do jogo aos 8 minutos. As equipes estão disciplinadas, né? E isso é bom, né? Porque a gente costuma ver em jogos decisivos muitas faltas, o jogo muito picotado. E essa é a primeira do jogo. Está até uma média europeia, podemos dizer assim. Mas o Eloane Gonçalves está em boa fase. Está tendo prestígio da Comissão Estadual de Arbitragem e a gente torce que ele faça um grande trabalho. Até porque hoje tem um VAR para facilitar a vida da arbitragem nos lances duvidosos, nos lances capitais da partida. O VAR, que é uma parceria da ITTV também, viu? Gentilmente cedido pela ITTV, né, o VAR. Então, chegando junto a tecnologia, todas as esferas. É uma tecnologia com várias mãos, né? É. Tem aqui a Federação, tem a ITTV, tem a TV Atalaia. Ou seja, são vários fatores, são várias empresas trabalhando em prol do futebol sergipano. E isso é muito bom. E já que o Fábio tocou aí no europeu, né? O clima não tá muito europeu não. A Jamile que tá lá embaixo que deve estar sentindo, né? 31 graus, 37 de sensação térmica. E vem o Sergipe esquentando o jogo pela esquerda. Arthur Santos, levantamento, vai inverter essa bola. Chega Felipe Alves, domina Thiaguinho. Mas a Jamile tá na sombra, que ela não é besta nem nada. E com protetor solar. Recupera, tá? O William Gaúcho, tá marcada a falta. Eloane Gonçalves. Fica na bronca o elenco do Sergipe, Jamile. Pois é, Fábio, e eu tô com protetor solar fator 70 e na sombra, que eu não sou boba nem nada, tá? Primeira falta cometida. Mas, falando mesmo, por exemplo, ontem em Aracaju, no jogo do Itabaiana com Dourense, eram 29 graus, mas estava muito mais quente do que está aqui hoje. Verdade. Hoje aqui 31 graus, mas tem um vento, tem uma brisa. Nós estamos aqui do lado da sombra, então tá tranquilo. Por exemplo, o jogo marcado para as 17 horas tem essa vantagem. O jogo já começa com o campo praticamente todo na sombra. Ontem no Batistão o jogo começou às 16 horas. O primeiro tempo estava aquele calor, aquele mormaço que realmente prejudica muito o futebol. Por isso que o jogo tende a ser melhor, até pela questão da temperatura. É, pesquisando no site Flash Score, Fábio, desde 2016 são 18 confrontos entre essas duas equipes. 15 pelo Campeonato Sergipano, 2 pela Série D. Vamos aguardar esse momento do Lagarto. Bom chute de longe! Golaço! Uma obra-prima! O Dael de muito longe do meio da rua! Encheu o pé! Um lance de felicidade extrema! Perna esquerda de quem sabe! Ah, essa é a melhor defesa, Fábio Teles! Só levou 4 gols? Então eu vou mandar é daqui! É do meio da rua! Nael, camisa 20, de perna esquerda, abre o placar. O Lagarto agora tem e o Sergipe não tem nada, Fábio Teles. Pula, sai do chão a torcida do Verdão. Que gol sensacional. Eu disse antes do jogo, prepare o coração porque vamos viver fortes emoções. E já começou com um gol de raríssima beleza. Um chute maravilhoso. E é isso, esse é o retrato da semifinal do novo momento do futebol sergipano. Golaço, uma pintura e o Lagarto abre o placar, 1-0. Agora, Eloane, pra que dar cartão amarelo no cidadão? Pelo amor de Deus, tem que ter bom senso. A arbitragem tem que ter bom senso, é a principal regra. O cara faz um gol desse, vai comemorar com a torcida, no momento de festa e o árbitro vem e dá amarelo. Aí, Eloane, nota 0 pra você, viu? Que
Quem vai explicar melhor pra gente é a Jamile, que tava lá de perto, pôde ver o que é que ocorreu. A não ser, né, que ele tirou a camisa. Ele tirou a camisa, tirou a camisa, Jamile? Olha só, teve um princípio de confusão aqui na comemoração do gol do Lagarto, porque os jogadores do Lagarto vieram aqui pro banco de reservas, né, comemorar aqui em frente ao banco de reservas aqui do Sergipe, e os jogadores não gostaram. O banco foi todo pra cima, né, dos jogadores do Lagarto. Eu não vi, né, essa retirada de camisa aí, como o Fábio Telles está falando, eu não vi. Não, ele não tirou a camisa, deve ter sido pela provocação de ter ido comemorar no banco do Sergipe, mas é uma decisão do árbitro, ele está na razão dele, que ele tem que controlar o jogo. Mas um momento como esse, se foi pela comemoração, se foi pela provocação, se teve entreveiro ali embaixo, que aqui não dá pra gente ver por conta da búrica, aí o Eloane tá certo. Mas se foi pela comemoração, porque extravasou, porque saiu do campo, aí eu sou totalmente contra. Verdade. Mas se teve essa polêmica ali, foi tanto que ele deu pra dois jogadores, porque essa rivalidade entre Lagarto e Sergipe já vem da decisão que teve a estreia do VAR. Isso 2021 mesmo. Ou 22? 21, né? Que 21. O Sergipe foi campeão. É, até hoje, 3-1 lá, 1-0 até hoje aqui. A torcida do Lagarto não engole aquela decisão do VAR e a confusão está formada. Mas o que vale ressaltar foi o golaço. Que golaço! Eu vou dizer, para mim foi o gol mais bonito do campeonato daqui. É verdade. Que gol maravilhoso, e na hora da decisão, é nessa hora que o bom jogador tem que aparecer. É nessa hora que os craques aparecem, né, Fábio César? É nessa hora que se decide. Nessa hora que mostra quem veio para vencer o campeonato. E Fábio, Fábio, torcedor aqui do Lagarto tá mandando dizer que esse foi o terceiro gol do Nael no campeonato. Quadrado mágico hoje tá funcionando, viu? E a mágica que o técnico disse que... Viu, Jamile? A mágica que o técnico disse, ah, não tem mágica? Teve mágica sim, viu? Porque esse gol aí foi um gol que ele tirou da cartola, literalmente. Que chute magistral do Nael. Foi para coroar nossa estreia, Jamile Pavilova. Muito bom, começamos com o pé direito. Vem trabalhando a bola Arthur Santos pela esquerda. O Sergipe quer buscar a resposta rápida. Arthur Ian, esse lado esquerdo tem dado muito certo para o Gipão. Eric. E vale lembrar que não tem vantagem, viu? 1-0 aqui, por exemplo, se o Sergipe ganhar por 1-0 lá, é a decisão nos pênaltis. Outra coisa que teve o regulamento da federação, verdade, que foi muito feliz, foi essa nova forma de disputa. Buscando o Marley no centro da área, sobe Hugo, a bola tá viva na entrada da área, Grampola protege, pede falta, Eloane diz que não. Olha o contra-ataque, opa! E assim mandando o Lagarto, Eloane em cima do lance, disse que não, Ian, cruzamento, Leozão! Lateral, e fica no chão o atleta do Lagarto, hein? Tá dando escanteio, o primeiro escanteio do jogo para a representação do Siqueira Campos, o Clube Esportivo Sergipe. Torcedor fica na bronca. E assim mandando para o comando de ataque, o Miller, pela equipe do Lagarto. Sai da bola o Eric, quem vem é o Ian Barreto, perna esquerda, levantamento, toque de cabeça, a bola segue viva, Yuri! Gol! E Yuri! Pra deixar tudo igual no Barretão! O cruzamento, a bola ficou viva! O garoto do Siqueira Campos! Yuri, um dos melhores zagueiros do campeonato sergipano! Não dá tempo de comemorar! Pra calar o torcedor esmeraldino! Pra festa da torcida colorada! Yuri, camisa 4, igual o jogo, Fábio Telles! Que jogo, que jogo! É isso, é decisão, é clima de pura decisão do campeonato sergipano. E para coroar um jogador que, na minha opinião, já vai ganhar o troféu de revelação do campeonato 2024. É um zagueiro de apenas 20 anos, prata da casa. E que bom que surjam jogadores como o Yuri para mostrar que o nosso futebol tem talento, para não ficar trazendo jogadores e jogadores aí de fora já rodados em fim de carreira. O Yuri é a prova viva de que o futebol sergipano tem talento. É só garimpar e buscar na prata da casa. 1-1, o jogo vai melhorar ainda mais. Que bom para você que tá ligado na IT TV. IT TV, a casa do Sergipão. Verão Sergipe começou. Música, esporte e diversão.
Verão Sergipe, é outro clima. Sergipe, Governo do Estado. O futuro começou. Aí o Filipinho, tentativa de lançamento buscando o Grampola, quina na grande área, briga, disputa com o Hugo, coloca para linha de lado, lateral, para o Gipão que segue no comando de ataque. Filipinho, toque de cabeça, vai chegar para tirar essa bola o Hugo. Vem o Miller, briga por ela com o Yuri, autor do gol de empate, Yuri. Opa, e aí o Marley? Fez a cama de gato, dá vantagem, Eloane. Nael, boa tentativa buscando o Dedeco por elevação. Chega, Ian, para ficar com ela o goleirão Igor Leonardo. Você que nos acompanha pelo YouTube, hein? Muito obrigado pela sua audiência. Para assistir a todos os jogos do Sergipão, você já sabe, é muito simples, é muito fácil. Basta apontar a câmera do seu celular para este QR Code que está aparecendo na sua tela. Siga para o site da ITV e assine o plano Smart Total mais Sergipão. Por apenas R$ 49,90 mensais, você vai ter acesso a mais de 100 canais de TV. E vem o Lagarto pela direita. Cruzamento rasteiro. Vai seguir com o Paulinho. Quem sabe agora, para colocar mais uma vez na frente do placar, o levantamento nas mãos do goleirão Igor Leonardo, goleiro menos vazado do campeonato, apenas 5 vezes a bola balançou as redes do goleirão Igor Leonardo. Então, tchau, tchau para você que nos acompanha pelo YouTube, muito obrigado pela audiência. Basta digitar vendas.ittv.com.br em seu navegador para visitar o site oficial e assinar apenas R$ 49,90 mensais para você seguir com a gente na ITV, a casa do Sergipão. E aí você confere no replay, ó, o golaço do Nael, cara. Que é isso, hein? Pombo sem asa. E agora o gol de empate do Sergipe. Torcedor do Lagarto. Pois não, Jamile. Neandes, já tem jogador aqui do Sergipe se aquecendo aqui, ao lado do banco de reservas. Aqui o professor Marcelo Martellotti já aproveitou para passar também algumas orientações aqui na beira do gramado. Será que vai ter substituição ainda no primeiro tempo? Olha, Fábio, será que alguém sentiu, né? A gente lembra que no último jogo da fase inicial, o Natan entrou e acabou sentindo, né, pelo Sergipe. Logo no início do jogo. Mas eu creio que ali foi mais para dar uma segurada no jogo, o ritmo está muito forte. Estamos ainda com 21 minutos do primeiro tempo. E nesse ritmo aí vai ter alguns momentos que os jogadores mais experientes vão cadenciar para garantir aí essa intensidade durante todos os 90 minutos. Mas o jogo é muito bom e está aberto. O Lagarto fez um belíssimo gol abrindo o placar com o Nael. E o Yuri, zagueiro, agora zagueiro artilheiro, empatou o jogo para o Sergipe. São duas equipes que não tem um artilheiro só, né, Fábio? Todos os jogadores que compõem o elenco acabam contribuindo para a campanha positiva de ambas as equipes. Exatamente. Por exemplo, o Sergipe, com esse gol do Yuri, agora chega a 17 gols no campeonato. E o Lagarto, que jogou a repescagem, com esse gol do Nael, chega a 17. Então, são dois times que têm dois ataques poderosos. Vem o Sergipe pela esquerda com o Arthur Santos, se aproxima da marcação. Por ali, o Juan, também o Paulinho. Marley, com muito espaço. Eric, fez o giro. Para cima da marcação, voltou com o Filipinho. Marley tá pedindo na direita. É nele, se aproxima o Cássio. Abriu pro Eric, vai levantar essa bola. Opa, trombou na massa o Eric, hein? A gente que é baixinho sabe essa dificuldade, né, Jamile? Exatamente, mas em compensação a gente tem velocidade também, né? É, com certeza. Que diga o Eric. O Eric, inclusive, que já fez gol de cabeça, viu? Baixinho o Eric subiu lá em Itabaianinha para fazer o dele. Levantamento Yuri, que classe, mata no peito, põe no chão, briga o Miller, leva melhor, levantamento Felipe Alves, o toque de cabeça do Felipe passa por cima do gol, ITV, a casa do Sergipão. A transmissão do Sergipão 2024 ITV é um oferecimento de Itenet Telecom, a primeira em tudo.
muita reclamação do setor defensivo do Sergipe, né, Fábio? O Yuri matou no peito, ia colocar no chão para sair jogando. O Mila chegou com toda a vontade, conseguiu vencer a disputa no corpo a corpo, levou a melhor. E o Sergipe vai levando a melhor pela esquerda. Vem o Arthur, Leozão em cima dele. Segura, prende a bola, Arthur. Perna direita que é a boa, levantamento. Afasta dali o Hugo. Vamos ver com quem fica essa segunda bola. Fica com o Lagarto, Paulinho. Olha o chute de longe, aí o Ian. Barreto não teve a felicidade do Nael, né? Ô Neandes, já deu tempo de perceber daqui de cima que o Eloane Gonçalves não marca qualquer falta. Verdade. Qualquer trombada. Por isso que eu falei até que tá lembrando o estilo europeu da arbitragem. E já deu tempo também de os jogadores dentro de campo perceber, ter essa percepção. É. O zagueiro Yuri ali desabou, normalmente a arbitragem marcaria falta. Mas no gol do Sergipe, antes do gol, teve um lance também que para todo mundo foi falta aqui no Barretão. E o Eloane também deixou o jogo seguir. Isso é característica dele, vai ser assim a arbitragem. Então os jogadores, não é se jogar, qualquer toquezinho vai ser falta, não. O jogo, isso é bom para quem está assistindo, porque com o jogo certeza vai ser mais corrido, vai ganhar em emoção, vai ter mais tempo de bola em jogo, e isso é muito bom. Levantamento na área, sobe Yuri, essa segunda bola vem William Gaúcho brigar por ela. Sobrou Miller, pé na direita, abre na direita com o Didico, boa bola. Trabalha Nael, vem na proteção, girou, não tá valendo mais nada. O chute de longe, a entrada da área se esticou todo, Igor Leonardo, mas não tava valendo mais nada. E que festa bonita que vão fazendo os torcedores aqui no Barretão, hein? Estádio inaugurado em 14 de março de 1971, em 2012 recebeu os refletores. As duas equipes desde 2017 jogaram 9 vezes aqui, em 3 vitórias para cada e 3 empates. Hoje é o tira-teima, viu, Fábio Teles? E já começou muito bem, né? O tira-teima continua empatado, né? Para você que gosta de fazer aquela fezinha, de apostar, quem apostou ambos já ganhou. Já tá feliz da vida. Domingão de Páscoa já vai comprar o chocolate, né, Fábio Teles? Meu Sergipe trabalhando no setor defensivo com Yuri. Igor Leonardo. Aí o Filipinho, próximo do professor Martelotti, ó. Manda o time subir. Buscava encontrar o Eric. Se aproxima, domina o Dedeco. Trabalha com o lateral esquerdo, Cássio. 25 minutos, já temos 2 gols. 2 belos gols. Neandes, a gente falou aqui, só para confirmar, a final entre Lagarto e Sergipe foi realmente em 2021. Lá no Batistão, Sergipe ganhou por 3-1, abriu uma grande vantagem. Aqui no Barretão, perdeu por 1-0 e levantou o título de campeão sergipano de 2021. Na estreia do VAR no futebol sergipano. Inclusive, Fábio, essa final foi bem polêmica, né, em relação à arbitragem. Eu não sei se você lembra, os torcedores do Lagarto reclamam até hoje da árbitra, né, da Taislane, por causa desse jogo. Foi no Batistão, primeiro jogo. Na verdade, a Taislane não teve culpa nenhuma. Foi a estreia do VAR. O VAR, na época, tinha a cabine de controle lá no Rio de Janeiro, na CBF. E aí, a cabine de controle chamou a Taislane e mandou expulsar o goleiro e dar pênalti. Exatamente. E aí, meu amigo, foi aquela história do brinquedo novo, e lá vem o Lagarto. Vem o Nael pela direita, aqui na da grande área, rolou no meio, chega André Penalva. Torcedor fica na bronca, né? Chuta! Torcedor quer ver a bola na rede, quer ver a bola balançar. E que bonito ver o Barretão assim completamente lotado. É uma grande festa aí das torcidas. E mesmo com o jogo às 17 horas, Jamile, parada técnica, né? Vamos tratar, né? Agora os jogadores, aliás, estão vindo aqui, né, no banco de reserva, se hidratarem, tomarem uma água. Os professores, os técnicos aproveitam também, né, para passar algumas orientações. O técnico do Sergipe, o Marcelo, é um pouco mais calmo, né? Já o técnico do Lagarto é um pouco mais agitado durante a partida. Eu percebo muito isso, que ele está um pouquinho mais nervoso. Olha, o Sergipão 2024 ITTV é um oferecimento da Brasmóvel, um salto para uma nova conexão. E você que está nos assistindo pode participar dessa transmissão
não só pode, como deve, né, Fábio Teles? O Fábio tá fazendo a foto agora. Faça uma foto com o seu celular e envie para o Zap da Braz, o número 799-9608-0157. Junte a família, os amigos, faça a sua foto, mande pra gente e participe da transmissão. Mande agora mesmo no Zap da Braz, 799-9608-0157. Brasmóvel, o patrocinador oficial do Sergipão 2024. As campanhas das equipes, Fábio, como a gente vinha conversando durante a transmissão, né? O Lagarto teve aquela resenha, né? Que guardou a vaga do Sergipe para classificar direto para a semifinal. Passou o campeonato todo ali na zona de classificação direta, chegou na última rodada, sofreu a última vitória justamente aqui no Paulo Barreto de Menezes contra o Confiança. A primeira derrota, primeira, né? Primeira derrota. Chegou até a oitava rodada invicto. E aí na última rodada perdeu por Confiança, aqui mesmo no Barretão. O Sergipe venceu o Olímpico lá em Itabaianinha, com o gol do baixinho Eric, de cabeça. E aí o Sergipe conseguiu a vaga direta e o Lagarto teve que jogar a famosa repescagem, as quartas de final, contra o Falcon, que foi uma decisão aqui no Barretão semana passada nos pênaltis, né? E conseguiu essa vitória nos pênaltis. Então, ou seja, o Lagarto chega com um ritmo de jogo melhor. Mas a gente percebe que esses 20 dias, 3 semanas que o Sergipe ficou aí só em treinamento, também foram benéficos. Porque o Sergipe está com um time mais entrosado, conseguiu recuperar o Grampola, veio com 3 zagueiros e o jogo é totalmente equilibrado. Esse ano a gente pode ter a final entre os grandes da capital, Sergipe Confiança, coisa que não acontece há 15 anos, né, que é uma grande esperança da torcida da capital. A gente pode ter pela primeira vez na história uma final entre Itabaiana e Lagarto, o clássico do interior, o clássico matuto, decidindo o campeonato sergipano, que também seria muito legal. E a gente pode ter também um Confiança e Lagarto ou um Sergipe Itabaiana. Então, as 4 maiores torcidas, as 4 maiores equipes, os 4 maiores clubes do estado estão nessa fase semifinal. E por isso que esse jogo está assim, emocionante, eletrizante, jogo lá e cá, não tem favorito. Mas claro, jogando em casa, o Lagarto tem que tomar iniciativa, como está fazendo, para buscar abrir uma vantagem para o jogo de volta, que será no próximo sábado na Arena Batistão. E você só acompanha com exclusividade aqui na ITV. Pois não, Jamile? Eu percebi aqui que o técnico do Sergipe, o Marcelo, ele está um pouquinho preocupado em relação ao setor defensivo do Sergipe. Aqui na parada técnica ele chamou o zagueiro William Gaúcho para passar algumas orientações e antes ele também falou com o lateral direito Filipinho. Então, assim, o Marcelo está preocupado com esse quadrado mágico realmente do Lagarto. Olha só, hein? Demonstra preocupação no momento em que tem a oportunidade de levantar essa bola na área do Gipão. A equipe do Lagarto. Escanteio, primeiro escanteio para a equipe esmeraldina. Você que nos acompanha pelo YouTube, está tendo uma degustação a mais, hein? Está vendo a qualidade da ITV. Não perde tempo, assina vendas.itv.com.br. Torcedor do Lagarto apreensivo. Torcedor do Sergipe também. Olha a vibração. Vem o levantamento, quem vem pra bola, hein? Nael. Torcedor começa a gritar. Começa a vibrar, confusão na área. Autoriza Luane, vem. Jogadinha ensaiada. Levantamento de perna direita no segundo pau, toque de cabeça do William Gaúcho, afasta, tira dali de qualquer jeito a defesa do Sergipe. ITV, a casa do Sergipão. A transmissão do Sergipão 2024 ITV é um oferecimento de Embala Center Distribuidora, transformando o pequeno. O chute, defesaça do Igor Leonardo! Mostrando que não é só o setor defensivo do Sergipe que é essas coisas todas não, viu, Fábio? O goleirão Igor Leonardo também tem seus momentos de São Igor Leonardo. Que defesaça do arqueiro colorado. Confira no replay. É, meu amigo, salvou ali o Sergipe, mas o Bandeirinha tinha levantado lá o bastão. Acho que se tivesse gol, o jogo seria... Foi no lance seguinte, Fábio, no rebote. Ah, então tudo bem. Mas foi uma grande defesa ali do goleiro Igor Leonardo. Uma boa jogada de ataque, jogada ensaiada, mostrando que o que se faz no treino acontece no jogo. E realmente o Igor Leonardo, que agora está gastando ali um tempinho e tal, para
amenizar aí o ímpeto, diminuir o ímpeto do Lagarto, mas foi uma grande defesa, garantindo um empate momentâneo aqui no Paulo Barreto. E o jogo continua muito bom. Pra você que tá ligado no YouTube, viu? É, já já encerra, viu? ITTV, a casa do Sergipão. A transmissão do Sergipão 2024 ITTV é um oferecimento de Embala Center Distribuidora, transformando o pequeno e médio varejo. Brigava Tiaguinho pela direita, conquista o lateral e segue no comando de ataque a equipe esmeraldina. Paulinho, o motorzinho, lateral direito do Verdão. Movimentação na área do Gipão, Paulinho com o Tiaguinho. Chega na marcação o Arthur. Tem o levantamento a meia altura, afasta o William Gaúcho. Mais um arremesso lateral para a equipe da casa. A representação da cidade de Lagarto. Que bola! Escapou o domínio do Miller. Mas pensou bem demais o Paulinho, hein? De lateral não tem impedimento, né, Fábio? E aí ele lançou lá na frente, estava livre o Miller. Escapou do domínio. Nael faz o giro. A perna esquerda que é a boa, mandou dali na área. Nas mãos do goleiro Igor Leonardo. Aos 35 minutos desse primeiro tempo, 1-1 é o placar. O Lagarto abriu a contagem com um belo gol, uma pintura do Nael. E o Sergipe com o garoto Yuri conseguiu o empate pouco tempo depois. E jogo bom passa rápido, né? Vamos chegando aos 35 minutos. Falando do Yuri, Nandes, a diretoria do Sergipe foi muito inteligente e já renovou o contrato do garoto Yuri até 2028. Ou seja, certamente ele será procurado aí por algum clube de segunda divisão, de primeira divisão do Campeonato Brasileiro. E pode ser aí uma receita boa para o Sergipe, né? Faz o giro, Grampola aqui, bola, buscando o Marley. Chega, Leozão, põe para lateral, segue no comando de ataque a equipe colorada. Quer buscar virada ainda no primeiro tempo, o Gipão. Tá aí o Marley, se afasta da bola, vai chegar o Filipinho para cobrança de arremesso lateral. 35 minutos jogados, primeiro tempo, é a semifinal do Campeonato Sergipano. Você acompanha com exclusividade aqui na ITTV. Vem o Rafael Grampola, linha de fundo, tenta o cruzamento, conquista o escanteio. Segundo escanteio do Gipão, viu, Fábio? Olha só, né, Andy? São 3.600 aparelhos conectados no YouTube nesse momento. Audiência maciça aí no portal da Itnet. Não perde tempo, hein? Assine agora mesmo. Aponte a câmera do seu celular para este QR Code que aparece na sua tela. E assine o plano Smart Total mais Sergipão por apenas R$ 49,90 mensais. Vai ter acesso a mais de 100 canais de TV, filmes, séries e para assistir quando quiser. E também aos jogos do Campeonato Sergipano pelos canais TV Itnet Esporte. Vem o Sergipe, Eric. Levantamento, afasta a defensiva do Lagarto. A bola segue viva. E a briga é aérea. Yuri jogou lá no meio da área. O Ian, rapaz. Olha a bronca da torcida. Dos atletas do Lagarto com o Eloane, Fábio. Assintosamente, hein? Todo mundo pra cima do Eloane ali na área, reclamando de um empurrão no momento da cobrança do escanteio. E é o terceiro escanteio do Sergipe neste primeiro tempo, sem pressa nenhuma. Vai lá o Ian Barreto para a cobrança junto do Eric. ...36 minutos... Olha só, fazendo embaixadinho o Ian Barreto, que beleza, hein? E o Eric, todo carinho com a pelota do Eric, tem a chance de passar à frente no placar a equipe do Gipão. Eric, levantamento no segundo pau. Yuri segue viva essa bola. Briga Penalva, chega o Cássio, tenta colocar no chão para sair jogando e consegue. Segura o contra-ataque do Verdão. Vem se mandando o Dedeco pelo meio, cochilou o Dael. E aí chega para tirar o Paulinho, segue no comando de ataque a equipe do Sergipe. ITTV, a casa do Sergipão. A transmissão do Sergipão 2024 ITTV é um oferecimento de Prefeitura de Nossa Senhora da Glória, preparando o município para o futuro.
fica caído o atleta Yuri. A gente torce para que não seja nada demais com esse jovem garoto. Peça importantíssima na bela campanha do Sergipe. Melhor defesa do campeonato. Garoto que vem com responsabilidade, joga como gente grande, vamos dizer, né? Não só na altura, né, Fábio? Ô, Neandes, e pode ter certeza assim, quando o Yuri foi mantido no elenco do Sergipe, na cabeça da comissão técnica, até da própria diretoria, vai ser um garoto para compor o elenco, né? Para substituir na hora que precisar, o Goiano, o Penalva, né? Só que aí ele chegou, jogou e não saiu mais. E hoje é titular, fez um gol importante. Como eu já falei, vai ser o meu voto para a revelação do campeonato. E com certeza o Sergipe, que já renovou o contrato dele até 2028, tem nas mãos aí uma joia do futebol sergipano para tentar fazer receita no futuro. E aproveitar o jogo parado para dizer que é muito importante as equipes valorizarem as categorias de base. O Sergipe está começando a fazer isso. Contratou o Edmilson Santos, que era da base do Itabaiana, é o técnico do Sub-20, está investindo também no Sub-17 e fez uma peneira aí nos últimos dias, até para garotos de 14, de 15 anos, ou seja, buscando os talentos do futebol sergipano, que são muitos, nas cidades do interior, na Grande Aracaju, e a gente espera que essa seja a atitude também do Confiança. Aqui no Lagarto a gente sabe que tem um trabalho de base muito bom, que o Itabaiana também faça, para que o futebol sergipano possa voltar a renovar com peças, com talentos, com jogadores daqui do estado. Sem dúvidas, importantíssimo o clube ter sua categoria de base em excelência, né? Afasta dali o Juan, vem pela direita a equipe do Lagarto, girou, tenta a proteção Miller, mas é jogando com Nael, Ian Barreto em cima dele, faz para o meio e tenta achar de novo com Miller pela direita. Aí o Eric volta atrás com o zagueirão André Penalva, já está de volta o garoto Yuri a campo. Marley no domínio, rente a linha lateral, vem conduzindo e volta atrás com o goleirão Igor Leonardo. Espana essa bola lá na frente. Thiaguinho tentou jogar com Cássio, chega Filipinho, aperta o Cássio e comete a falta. Mais uma falta da equipe do Lagarto. No setor ofensivo, hein? Que é jogo. ITV, a casa do Sergipão. A transmissão do Sergipão 2024 ITV é um oferecimento de Atena Proteção Veicular. Soluções muito além de uma simples proteção. Vem pela direita a equipe do Sergipe com o Filipinho. No meio. Rolou. Marley, quina da grande área, tenta o levantamento, desvio, a bola tá viva, chega Fábio Lima, falta em cima dele. Chegou com gosto de gás o Grampola, quer deixar o dele, né? O Fábio já disse, não é aquele Grampola que fez história com a camisa colorada. É um Grampola muito mais experiente, mas que a gente percebe que tá muito melhor fisicamente do que estava na primeira fase e tá se movimentando bastante ali no ataque do Sergipe, dando trabalho e, claro, preocupando a defesa do Lagarto. E o Marley sofre a falta, o atleta colorado. Falta já cobrada, Eric, Leozão em cima dele, protege. Sofre mais uma falta, ó. Chegou lá. Disse que o Leozão chegou duro. Ergueu o cartão. Ele mostrou para dois atletas do Lagarto, Jamile, foi isso mesmo? Né, Andes, eu só vi para o Leozão. Eu só vi o cartão amarelo para o número 3, Leozão. Aproveite e depois confirme aí com o quarto árbitro que eles estão com a comunicação em dia. E aproveitando, o Rafael Grampola tem 35 anos, ele vai fazer 36 no próximo dia 9. Olha só, rapaz. É, foram 9 de abril, confirme aí, Jamile. Foram dois cartões amarelos. Um pro Leozão do Lagarto e pro do Sergipe, pro Eric do Sergipe. Ah, tá explicado. O Juan tava ali próximo, eu até pensei que tinha sido pro Juan, mas foi pro camisa 10, Eric. Baixinho, veloz, viu, Miller? Dois em cima dele, quase consegue sair da marcação dos dois atletas colorados. Ó a bronca ali com a Eloane, ó.
E o Juan vai acabar levando cartão, hein? Tira o cartão do bolso, Eloy. Peraí. O Juan acha que... Peraí, Eloy. É. Tá ameaçando dar cartão. E o Juan, né? Isso. Capitão do time hoje, aí vai com aquela moral. Não precisava ter tirado do bolso. Se tira do bolso, tem pois que mostrar, é, né? É, igual a gente fala com a arma de fogo. Puxou, atira, né? Olha, isso é porque o Neandes, pra quem não sabe, é policial militar, viu? E aí veio o Lagarto chegando pela direita. Nael. Tira da grande área, dois em cima dele. Recupera o William Gaúcho e já se manda o Sergipe para o contra-golpe. Eric passou por ele, grampou lá no domínio, rolou. Arthur Santos, Marley. Balançou para lá, para cá, abriu na direita, quina da grande área, vem o Arthur. Pé na direita, levantamento, afasta. 43 minutos, o jogo não para, o jogo é quente. E você só acompanha aqui na IT TV. A Casa do Sergipão. A transmissão do Sergipão 2024 IT TV é um oferecimento de Etos Incorporadora e Construtora Santa Mônica, porque não há nada melhor do que morar no que é seu. A disputa é boa, é quente, tem muito em jogo, não é apenas a vaga para a final, né, Fábio? É vaga na Série D 2025. É vaga na Copa do Brasil 2025, então tem todos esses ingredientes além do título sergipano. Com certeza, é o calendário 2025, depois desse lance antes. Vem Paulinho, levantamento, escorregou no domínio, olha o chute do Miller! Acho que nem o Miller acreditou nessa bola, viu, Fábio? Chegou de surpresa, ele resolveu chutar, acabou não pegando do jeito que queria. Fácil, fácil para o goleirão Igor Leonardo segurar e sair jogando para o Gibão. 4 minutos de acréscimo. Aí, 4 minutos de acréscimo, justo, Fábio? Justo, teve a parada técnica, né? 2, teve o atendimento ali também do zagueiro Yuri. 2 gols, comemoração, tranquilo os 4 minutos. Agora, como você vinha falando, chegar à final do Campeonato Sergipano significa não só o calendário, mas também as cotas. Você ir para a Copa do Brasil já garante R$ 750 mil. Você chegando a uma fase de grupos da Copa do Nordeste, você já garante mais R$ 1.200.000. Ou seja, chegar à final do Campeonato Sergipano, ser campeão sergipano, já significa uma receita para o ano de 2025 de R$ 2 milhões. Ou seja, é fundamental para o prosseguimento, para o calendário, para o futuro do Sergipe, do Lagarto, do Confiança e do Itabaiana. Por isso, a importância do VAR, por isso a importância do investimento de se chegar a uma decisão. É um jogo de 180 minutos e a primeira parte está sendo muito legal aqui no Barretão. É, sem sombra de dúvidas, e você só acompanha com exclusividade na IT TV. Vem o Leozão. Tentativa por elevação, forte demais o passe do Leozão. Zagueirão já mostrou que não é a dele esse espaço. A gente sabe que tem alguns zagueiros que são bons com a perna, né? Ah, o Leozão é bola pro mato, que é jogo de campeonato, viu, Fábio Teles? Vamos até 49, segundo Eloane Gonçalves. O Leozão é um bom zagueiro, mas é aquele bom zagueiro rebatedor. Zagueiro que faz o básico. Odivan. É. Bola chegou, ele tira e tá tudo certo. Júnior Baiano. E segue o jogo. Espana essa bola lá na frente, Igor Leonardo, goleiro menos vazado do campeonato. Aí o Thiaguinho. Bela inversão do Thiaguinho, hein? Que toque na bola do Thiaguinho. Artilheiro do Lagarto com 5 gols do campeonato sergipano. Paulinho, levantamento, chega para tirar o William Gaúcho, a bola segue viva. Nael, já fez daí, ajeitou o corpo. Todo mundo do Lagarto, Fábio, tava parado ali. Ficou assistindo o Nael. Tinha 4 jogadores dentro da área, né? O Lagarto tá com muita força no ataque e é um time muito habilidoso. Mas agora vem o Sergipe no contra-ataque. Já perdeu. Perde a posse de bola o Filipinho pro Felipe Alves. Thiaguinho, torcedor, cresce junto do time esmeraldino. Traz pra perna direita, Thiaguinho, ameaça. Corta a perna esquerda pra lá, pra cá. Balançou, bateu de longe. Ela passa à esquerda da meta do goleiro Igor Leonardo. Olha, ele deixou o William Gaúcho de perna bamba, viu, Fábio Teles? Que jogada bonita. Lembrou o Fábio Teles quando jogava. Eu gostava muito de driblar, né? Foi uma jogada muito bonita. Seria mais um golaço
E se tivesse que ter um vencedor nesse primeiro tempo, seria o Lagarto. E houve um desvio a escanteio. Teve desvio, vem o Lagarto para o segundo escanteio neste primeiro tempo. Vibrações positivas do torcedor esmeraldino. O torcedor colorado fica apreensivo. A festa segue bonita aqui na arquibancada do Barretão. Vem para a jogada, Nael, levantamento, sobe no terceiro andar, Igor Leonardo, chute de longe do Juan, explode na marcação, afasta, tira de qualquer jeito. Aí vem o goleirão Fábio Lima, estrela da equipe do Lagarto, salvando aí um dos pênaltis na cobrança de penalidades que decidiu essa vaga do Lagarto para a semifinal. Fábio Lima. Vamos chegando aos 49, lançamento lá na frente, buscando o Nael, chega, tira de qualquer jeito o Ian Barreto. Nael vem trabalhando essa bola, Dedeco, tentativa de levantamento, segundo pau, buscando o Miller, briga lá em cima o Miller e vem buscar aqui na direita. E escanteio, deve ser o último lance do primeiro tempo, viu? Mais um escanteio. O Sergipe tá naquela. Acaba o primeiro tempo, pelo amor de Deus. Acaba, pelo amor de Deus, diz o Fábio Teles, o torcedor colorado. Tiaguinho na bola, o torcedor vai incentivando, vai batendo palma do jeito que dá. A charanga não para aqui no Paulo Barreto de Menezes. 49. Eloane chega lá na área, tem um princípio de confusão. Cartão amarelo para o zagueiro Hugo. Olha, fica fulo da vida ali o Hugo, hein? Bom zagueiro, fez boas temporadas aqui em Sergipe pelo Itabaiana, né? Eu acho que às vezes eles esquecem que tem um VAR, né? Tem um lance desse, foi amarelo. Aí vai que foi uma agressão, a gente não percebeu. E aí ele vem observar, né? O jogador tem que se ligar nessa nova ferramenta. Que já é uma realidade no futebol mundial, mas para quem assistiu o replay, ó. Marley e Hugo. Rapaz. Foi um. Olha o escanteio. Mais uma vez o Marley cai ali. Quem tava no lance era, olha só, vem a confusão. Inicia-se uma confusão. Marley e Hugo. O Hugo já levou amarelo. Lembrando que não pode ser marcado falta porque a bola não está em jogo. Né, Fábio? Vamos ver a decisão do Eloane. Vai girando pra lá, gira. Será que será a primeira vez que o VAR vai chamar? Porque na do Hugo foi perceptível que foi uma falta pra amarelo, né? Isso. Empurrão no pescoço, não foi uma agressão. Mas no momento aí a confusão tá grande, vamos aguardar. A confusão tá grande, lembrando que os dois zagueiros do Verdão estão amarelados, tanto o Leozão quanto o Hugo. Ô Neandes, vamos pedir pra Jamile buscar essa informação lá embaixo com o pessoal do VAR. Ô Jamile, a arbitragem do VAR está aqui no Paulo Barreto ou é como foi do primeiro ano, está lá no Rio de Janeiro? Procure saber aí da Federação Sergipana de Futebol. Ó, o Eloane chamou o Hugo no canto, chamou na salinha, né? Chamou também o Leozão, conversou e ficou por isso mesmo. Ô Jamile, pergunte também quem é o responsável pelo VAR, o árbitro de vídeo aqui. Autoriza Eloane, último lance deste primeiro tempo, vem no levantamento, no primeiro pau, fechado o Igor Leonardo, a bola, opa, Paulinho no lance e deu a falta do Paulinho, hein? E aí o Juan, rapaz, ergue os braços ali, incrédulo do lance, ó, o Paulinho, a chegada, subiu o Paulinho e chegou por baixo o Eric. Caiu até de mau jeito o Paulinho, até um susto ali, né, Fábio? Foi a melhor coisa que a Eloane fez, foi acabar esse primeiro tempo. No momento em que a pita minutos, Eloane, minutos de muita polêmica. Muitas vaias aqui no campo, hein? Muitas vaias para o Eloane Gonçalves Santos. O Paulinho segue caído, estatelado lá no gramado do Paulo Barreto de Menezes. Ó, o Juan vai conversar mais uma vez com a Eloane. A Eloane diz, fala aqui com a minha mão. E ele tá com o cartão vermelho na mão. Tirou o cartão de novo. Já tirou o cartão vermelho. Eu confesso que é uma novidade. O árbitro tá tirando o cartão assim como forma de ameaça. É, rapaz. Já tirou o amarelo. Já tirou é aquela arma de menor potencial ofensivo, né? Já o vermelho é letal, né? Ele tá lá... Olha lá, ele mostrou pra alguém, viu? Mostrou o cartão vermelho pra alguém. Na saída para eu acho que é para a comissão técnica, aquele cidadão lá de óculos aí. Vamos aguardar. Eu acho que foi a volta, né? Com o quarto árbitro, a Jamile vai poder conversar e tirar essa dúvida. Porque hoje também tem essa
novidade, que é mostrar o cartão também para os membros da comissão técnica, né? Fábio, vamos lá. Vamos lá, Jamile. O VAR, ele está aqui no Paulo Barreto de Menezes, sim, e é comandado pelo Fábio Augusto, conhecido como Fabão, e o AVAR, o Clériston Clay. Então, todos sergipanos, né? A equipe toda sergipana. O Clériston Clay, o árbitro é quem, que não ouvi direito, Jamile? O Fabão. O Fábio Augusto é o VAR? Fábio Augusto Sá é o árbitro de vídeo e o Clériston Clay é o AVAR, que é o bandeirinha de vídeo. Exatamente. Então, são dois grandes profissionais. O Clériston Clay, inclusive, já foi assistente da FIFA, trabalha no VAR em vários jogos do Campeonato Brasileiro da Série A. E o Fábio Augusto Sá hoje é o número um da arbitragem sergipana. Inclusive tem apitado jogos do Campeonato do Nordeste, jogos também de Campeonato Nacional. E aí a arbitragem no final ficou polêmica. Mas no até final, esses acréscimos, o Eloane vem fazendo uma arbitragem muito segura. Sine qua non. Agora, tem aquela coisa, né? Ele estava deixando o jogo correr. Isso é bom para quem está assistindo. Mas no jogo decisivo, um jogo que vale vaga na final, que vale calendário para 2025, isso é perigoso. E na hora de segurar o jogo, ele tem que realmente mostrar. Ele tirou o amarelo, não mostrou. Tirou o vermelho ali e mostrou para a comissão técnica. Segundo tempo vai ser mais complicado, que o Eloane segure esse jogo, porque não pode deixar o jogo discorrer para tantas reclamações e tantas confusões como aconteceram agora nesses momentos finais. E a Jamile já está lá no campo com ele, o autor do golaço, a pintura, hein? Parabenizo o Nael aí pra gente, Jamile. Exatamente, eu estou aqui com o Nael, o autor daquele golaço. O nosso narrador e o nosso comentarista está parabenizando você por esse gol. Inclusive o nosso comentarista, o Fábio Teles, já elegeu o seu gol, pelo menos até agora, como o mais bonito do campeonato. Como é que se construiu aquela jogada ali para aquele golaço, Nael? E agradecer aí pelos elogios. Temos o segundo tempo ainda para voltar. Foi um belo gol, verdade, mas vai significar para mim, porque é uma marca individual minha. Gosto de fazer esse tipo de gol, ter uma boa finalização. Mas só vale se tiver com vitória. Esse gol não vai valer nada se a gente sair com um resultado aqui negativo, que não vai acontecer, se Deus quiser. Esperamos que o professor nos oriente para no segundo tempo, descansado, a gente possa virar esse jogo aí. Muito obrigada, Nael, e parabéns. Obrigado, obrigado. Agradeço a vocês aí por ter elogiado pelo gol, né? Obrigado. Parabéns. É isso, Nael, que faz parte aí do nosso quadrado mágico do Lagarto, Fábio. Rapaz, o Sergipe, pelo jeito, não vai ter ninguém para conversar com a Jamile. A gente agradece a comissão técnica do Lagarto, né, que trouxe o atleta para falar com a gente. O Sergipe, infelizmente, preferiu seguir para os vestiários. Vamos a um pequeno intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com os melhores momentos. Você vai conferir mais uma vez o golaço do Nael e o belo gol do Yuri, que igualou o jogo. ITTV, a casa do Sergipão. A Atena Proteção Veicular garante a melhor assistência e segurança ao seu veículo. Associe-se e proteja sua moto ou carro contra roubo, furto, acidente, incêndio, perda total, danos a terceiros e muito mais. Também fornecemos veículo reserva. A Atena está situada na Avenida Doutor Pedro Garcia Moreno, 758, no bairro Rotary Club, em Itabaiana. Faça-nos uma visita ou entre em contato pelo telefone 79-9981-4321. Olá, minha gente. Enviamos para a Câmara Municipal o projeto de lei que reajusta o salário dos servidores efetivos do município no percentual de 7%. Além desse, também enviamos para a Câmara Municipal o projeto de lei que reajusta o salário dos professores efetivos no percentual de 5%, acima do piso nacional. Esse é o compromisso da nossa gestão, sempre valorizando nossos servidores. Nos últimos 15 anos, Itabaiana evoluiu significativamente graças ao empenho da iniciativa privada na construção e urbanismo. Operários, construtores e empresários locais são os verdadeiros heróis por trás desse crescimento de 50% na cidade.
com destaque para empreendimentos como Kiara Lubic, loteamento Santa Mônica 1 e 2, Praça Eu Amo Itabaiana, loteamento Santo Agostinho e diversos condomínios. Eles não só transformaram a cidade, mas também geraram empregos e renda. Parabéns a Etos Incorporadora e à construtora Santa Mônica por serem os verdadeiros responsáveis pelo crescimento da nossa cidade. Itabaiana, uma cidade que cresce com a força do empreendedorismo. Integrar a cadeia de distribuição é muito mais do que distribuir produtos. É distribuir esperança, realizar sonhos e transformar a vida das pessoas. Há mais de 18 anos no mercado, a Embalacenter Distribuidora segue com esta missão. Levar a transformadores do pequeno e do médio varejo condições para o fortalecimento e desenvolvimento dos seus negócios. Bala Center Distribuidora abastece o varejo alimentar e atua em todo o estado de Sergipe, entregando em até 48 horas para melhor contribuir com o seu negócio. Assine hoje a Itnet e curta os melhores canais, filmes e séries do catálogo da ITV. Mais de 100 canais e streaming de filmes por um preço que cabe no seu bolso. O melhor de tudo é que você pode acompanhar do seu celular, TV e também computador. Assine já! Itnet Telecom. Muito mais que só internet. Tá em cada sergipano, tá na alma dessa gente que trabalha, que produz dia a dia. Vou abrir um negócio que eu consiga pagar a pandemia e consiga viver. O setor de bares e restaurantes, ele é um setor importantíssimo para a visitação turística. Esse governo, mesmo com pouco tempo, a gente tem visto como tem buscado divulgar. A gente tem um atrativo maior de turistas, vende mais, consequentemente a gente precisa contratar mais pessoas. Isso gera em economia o que chama de efeito multiplicador. Nós somos um atrativo. Tá na força que constrói, faz a vida melhorar. O nosso futuro tá aqui, tá. Governo de Sergipe. Tudo bem? Você já assinou o pacote para assistir ao vivo a todos os jogos da Copa do Nordeste? É o maior e melhor campeonato regional do Brasil. Tem rivalidade e emoção garantidas com grandes clássicos do nosso futebol. Quer mais? As torcidas são um show à parte. E é festa nas arquibancadas e desfile de craques nos gramados. Então não perca tempo. Garanta seu pacote e venha vibrar com a gente. Copa do Nordeste é no nosso Futebol Mais, o canal da maior paixão nacional. Estamos de volta! Boa noite a você que nos acompanha pela ITV. A casa do Sergipão, olha que jogaço que foi esse, hein? Digno de semifinal, um golaço do Nael abrindo o placar ali, próximo dos 10 minutos de jogo. O Sergipe não deixou barato, respondeu rápido, né? Um empate com o Yuri, numa jogada de bola levantada na área do Verdão, e o Yuri, oportunista, colocou essa bola para dentro. Vamos aos melhores momentos, um compilado de belos momentos aqui no estádio Paulo Barreto de Menezes em Lagarto, o Barretão. No oferecimento de Brasmóvel, Governo de Sergipe, Itnet Telecom, Embala Center Distribuidora, Prefeitura de Nossa Senhora da Glória, Atena Proteção Veicular, Etos Incorporadora e Consultora Santa Mônica, você acompanha os melhores momentos, ó. Esse lance aí, reclamação de pênalti, não foi nada. E aí, esse pombo sem asa do Nael, cara. Joga a luva, goleirão. Que golaço, um gol sensacional. Pra abrir essa fase final em grande estilo. Só faz quem chuta. O Nael arriscou,
Um chute de rara felicidade abrindo o placar. A ITV mostrando aí por vários ângulos. Que golaço, um gol realmente sensacional, daqueles pro cara guardar no DVD pro resto da vida. Mas em seguida, o levantamento do Ian Barreto. O Sergipe não deu tempo do Lagarto curtir a vantagem, né? 2, 3 minutos depois, o Yuri, zagueiro, 20 anos de idade, revelação do campeonato, apareceu na área como centroavante, no melhor estilo Rafael Grampola, nos tempos áureos do Grampola, e aí fez um golaço de perna canhota, empatando o jogo. Mas depois desse empate, só deu Lagarto, né? O Sergipe empatou o jogo e ficou muito na defensiva. Por falar em defensiva, teve essa grande defesa aí do goleirão Igor Leonardo, que defesa, olha só, né? Ele estava encoberto por dois jogadores, mas conseguiu ter o reflexo na defesa e aí garantiu o empate. Teve esse chute também, que houve o desvio aí na bela jogada do Thiaguinho, né? Habilidoso, muito rápido. O ataque do Lagarto é muito bom, né? É o quarteto mágico, como a Jamile falou, e que funcionou bem nesse primeiro tempo. Além do golaço, foram três chances claras de fazer o 2-1, mas é como eu sempre digo, e anote isso aí, Jamile Pavilov, e você que está nos assistindo: futebol é competência, e isso ficou muito provado ontem. Ontem o Dourenço, no primeiro tempo, deu um baile no Itabaiana, e o Itabaiana foi lá uma única vez, gol de cabeça do Gustavo Schultz, o artilheiro do time, abriu o placar e no segundo tempo matou o jogo. Então o Lagarto precisa transformar essa superioridade que teve no primeiro tempo em gols, porque o jogo só será definido lá no Batistão no próximo sábado. Mas esse primeiro tempo foi muito bom. Se tivesse de ter um vencedor, seria o Lagarto, mas o Sergipe se comportou bem na defesa, mostrou porque tem a melhor defesa do campeonato. O goleiro também é candidato a ser um dos melhores do campeonato, e o jogo terminou empatado em 1-1. Agora a gente vai esperar para ver se as equipes vão mudar ou não nesse intervalo. Eu acho que provavelmente nesse início ainda não deve ter mudanças, mas com certeza os técnicos estão preocupados, principalmente, né, Andes, amigo telespectador, pelos jogadores que estão amarelados. Com certeza, né? E a dupla de zaga do Lagarto está amarelada. O jogo está muito pegado, né? O Hugo levou um cartão amarelo muito infantil, né? Já no final do primeiro tempo, escanteio, não tinha nada que agarrar no pescoço do adversário e jogar o cara no chão, podendo até ser expulso. Mas no final o empate ficou de bom tamanho, principalmente pro Sergipe. E aí também vamos ver como volta a arbitragem, né? Tava muito boa, mas terminou complicada. E esse ponto é fundamental. Agora no intervalo, no momento do nosso intervalo, eu tive o cuidado de dar uma saidinha aqui, procurar ver onde era que estava o VAR, né? Eu encontrei as câmeras, os monitores, mas a dupla que está no VAR está aqui embaixo da gente. Tem uma academia aqui, onde funciona a academia do estádio, e aí eles montaram a sala onde estão o Fábio Augusto Sá e o Clériston Clay Barreto Rios, eles que são responsáveis pela arbitragem de vídeo. Jamile Pavilova, é com você. Fábio, eu trago aqui a informação daquele vermelho que apareceu naquela confusão ali depois do fim do primeiro tempo. O vermelho foi para o auxiliar técnico do Lagarto, conhecido como Japa. Ele que levou o cartão vermelho. E eu já também procurei aqui me informar com a comissão técnica do Sergipe. Tem substituição no Sergipe. Após o intervalo, vai entrar o Wallace Obina no lugar do menino Yuri. Ih, rapaz, então olha só, hein? Vem pro ataque o Sergipe, vem buscar a vitória nesse jogo com o Albina, o Wallace Albina, no lugar do zagueirão, Fábio. Não só uma mudança de atleta, né? Ele muda o sistema de jogo, sai do 3-5-2 e vem agora para o 4-3-3 ou 4-4-2. O fato agora é que o Sergipe fica mais ofensivo. O Wallace Obina foi a principal contratação do Sergipe para a temporada 2024. Ele estava jogando na Europa, jogando lá no Lustenau da Áustria. Que chique, hein? É um prata da casa, jogador que foi campeão em 2018. É um talento sergipano também. Sai o Yuri, que é a revelação do campeonato sergipano. E entra o Obina, que já foi também revelação do futebol sergipano, que está de volta ao Sergipe. E o Obina é um jogador muito habilidoso, muito rápido. Começou o campeonato muito bem, fez dois gols lá
em Nossa Senhora da Glória, na estreia, na goleada por 4-1. E é uma grande peça de reforço para o Sergipe nesse segundo tempo. Se o Obina estiver bem, se o Obina tiver à vontade no jogo, aí vai complicar para a defesa do Lagarto. Porque o Lagarto, com certeza, vai tomar iniciativa, vai para cima e no contra-ataque com o Obina, o Sergipe pode melhorar e muito. Antes de retornar com a Jamile, que vai trazer as novidades do Lagarto, gostaria de passar para o pessoal que está nos acompanhando em casa, ó, o lançamento da primeira operadora de telefonia móvel do Brasil, viu, Fábio? Genuinamente brasileira, é daqui de Sergipe, a Brasmóvel. E é de Itabaiana. E é de Itabaiana. Esse Jamison Carvalho é sensacional. Dia 3 de abril, às 19 horas, no Teatro Tobias Barreto, em Aracaju, lançamento oficial da Brasmóvel. A telefonia do grupo Itnet. Isso é Brasil, isso é Brás. Brás é você, Jamile. Né, antes, o Lagarto vem com a mesma formação que terminou o primeiro tempo. Sem alterações o Lagarto, viu? Não, e com certeza o Sergipe, que teve 3 semanas para treinar, o técnico Martelotti falou com a Jamile antes do jogo que ele tinha algumas opções. Mas essa que ele começou foi a que ele achou melhor, com 3 zagueiros. Mas com certeza essa outra formação no 4-4-2 ou 4-3-3 com o Obina, que sempre foi titular nessa primeira fase, é uma equipe que também vem muito forte, que treinou também dessa forma. O que o Sergipe não pode reclamar foi tempo de treino. Treinou muito, né, Jamile? Exatamente, Fábio. Foram 20 dias, mais de 2 semanas, né? Porque o Sergipe se classificou direto, ficou na segunda posição na primeira fase e se classificou direto para as semifinais e teve aí esse tempo, né, de recuperação, de preparação para essa semifinal. É, rapaz. Tudo pronto, hein, Fábio? Daqui a pouquinho a bola volta a rolar no estádio Paulo Barreto de Menezes. Foi só falar, hein? Autoriza Eloane Gonçalves Santos. A bola volta a rolar. Vamos aos 45 minutos finais deste primeiro capítulo da semifinal do Campeonato Sergipano. E você acompanha com exclusividade aqui na sua ITTV, genuinamente sergipana. Vem o Sergipe chegando pela esquerda com o Eric. Invade a grande área, marcação do Hugo em cima dele. Ele retorna, toca no recém-chegado Wallace Obina. Mais atrás com o Ian Barreto, levantamento no segundo pau, quem sobe? Fábio Lima, goleirão da equipe esmeraldina, para segurar essa bola e sair jogando com calma. Lembrando que a dupla de zaga da equipe da casa está amarelada, hein? Vem, Paulinho. Esse é o Nael, autor do golaço que abriu a contagem aqui no Paulo Barreto. Tentativa do Ares. Recupera a posse de bola, pois não, Jamile. Eu atualizei aqui os cartões amarelos no primeiro tempo. Na equipe do Lagarto receberam cartão amarelo, número 4, Hugo. O Juan, número 7. E o 20, o Nael, autor do gol. Na equipe do Sergipe, o camisa 10, Eric, também levou cartão amarelo. Olha só, então o Leozão não tomou amarelo naquela confusão, viu, Fábio? Só o Hugo. Então só o Hugo é quem está amarelado pela equipe. Mas aquela hora que teve os 2 cartões lá, não foi Leozão e Eric? Foi, que foi passado pra gente. Na verdade, então, acho que foi o Juan que acabou levando o capitão. Foi isso mesmo, Jamile? Exatamente. O Hugo levou o cartão amarelo, o Juan e o Nael, autor do gol. Eu confirmei aqui com o quarto árbitro e ele falou que o Leozão não então, naquela hora da confusão que você foi pensou que Juan, foi Juan, né? E não pro Leozão. Exatamente. E o Juan, sabendo agora que aquele cartão foi pra ele, que no momento nós informamos pro Leozão, ele tá reclamando demais. É verdade. Pra quem já passou, amarelo, já teve cartão de crédito demais pra ele, viu? É verdade. Vai passar no Pix agora, né? O cartão de crédito já foi. Bola na área, o perigo. Eu creio que o Eloane já deve ter chegado pra ele. Acabou pra você, viu, Juan? Acabou. Chega, encerrou o papo com o capitão Juan. Vem o Miller, bom giro, protegeu. Felipe Alves, entrou na área, encheu o pé de perna direita. Ela passa à esquerda da meta defendida pelo Hugo Igor Leonardo. Tiro de meta já mostra que veio com a mesma proposta do primeiro tempo. O Lagarto, você confere no replay, ó. E que bela jogada do Miller, hein? Protegeu, o Miller, o Miller também é muito bom jogador. O Miller, o Tiaguinho, o Nael e o Felipe Alves realmente são atacantes muito perigosos, rápidos, habilidosos.
E aí faltou a finalização certeira do que seria o 9, né? É. Que é o Felipe Alves, que hoje está substituindo o Jean, que teve um problema médico, que o técnico falou no início, e está fora do jogo. O Jean, que foi titular no último jogo contra o Falcon. Inclusive fez o gol. Exatamente. E a tônica do jogo vai ser essa. O Lagarto vai procurar o segundo gol. O Lagarto quer vencer esse jogo aqui no Barretão, porque sabe que no Batistão a torcida do Sergipe vai em bom número, vai fazer uma pressão muito grande. E claro, ele não quer deixar para decidir lá. Se for para levar para o Batistão uma vantagem, com certeza o Lagarto vai buscar até o final vencer essa partida aqui diante da torcida, que aliás está de parabéns a torcida do Lagarto, estádio completamente lotado, uma linda festa e uma linda transmissão aqui da IGTV. Vai saindo carregado o Paulinho, recebe os aplausos do torcedor presente no Barretão, e vamos ter mudança pelo jeito, né, Jamil? Exatamente. Sai o Paulinho e está entrando o Jarbas, número 15 da equipe do Lagarto. Aí o Jarbas, camisa número 15, substituindo o lateral direito, Paulinho, motorzinho do Lagarto. Grampola, Ian Barreto tentando buscar o Wallace Obina, chega o Cássio, afasta essa bola, se manda no contra-ataque a equipe do Lagarto, vem o Miller, que bola, buscando o Thiaguinho, protegeu, segurou, vai invadir a área, três em cima dele, carregou o Thiaguinho, toque na bola, sutil demais, fica fácil para o goleirão Igor Leonardo segurar e sair jogando para a equipe colorada. Tentou repor essa bola na ligação direta, briga Juan e Eric, hein? Vem o Eric, Arthur Santos, tenta matar no peito, recupera a equipe do Lagarto, se manda. Boa jogada do Juan, vem carregando, encontrou o Miller no comando de ataque, fez o giro, rolou Felipe Alves, ajeitou, vai chegar na El. Bem demais o William Gaúcho para sair jogando. Né, antes, exatamente 5 minutos de jogo e o Lagarto já chegou 3 vezes. Ou seja, vem naquele abafa, na pressão, o Verdão do interior. Vem para buscar retomar a liderança nos primeiros 10 minutos a equipe do Lagarto. Aí o Eric, a briga ali com o Dedeco, leva melhor a equipe do Lagarto. Leozão vem carregando, o Eric em cima dele. Aí o recém-chegado Jarbas, Leozão buscando no comando de ataque Nael. Volta atrás, domina Jarbas, ergue a cabeça, tabela com Nael, recupera a equipe do Sergipe. Bem demais o Ares para tomar essa bola. Marley tá pedindo lá, ergue os braços o Arthur, toca nele, se manda Filipinho pela direita, quem sabe agora o Gipão, tentativa de levantamento, passou, Obina dominou, bateu! Defesaça do Fábio Lima! O Wallace Obina mostrando que é perigoso, veio para ajudar o Sergipe a buscar essa vitória. ITTV, a casa do Sergipão. A transmissão do Sergipão 2024 ITTV é um oferecimento de Brasmóvel, um salto para uma nova conexão. O patrocinador oficial do Sergipão 2024. Mais uma vez o Lagarto chegando com o Thiaguinho, erra o passe, se antecipa a equipe do Sergipe para recuperar essa bola. Wallace Obina chegou, já teve sua primeira oportunidade. Se aproxima o Ian Barreto, vem a marcação do Juan, ele busca o Ian nas costas do Jarbas, Leozão. Bola pro mato, que o jogo é de campeonato. Olha só o Wallace Obina, que recurso, hein? Ó, de perna esquerda, quase vence o goleirão. Obina, nesse lance agora fez o papel de pivô, ele também jogou muito futsal. Inclusive jogou futsal lá no Socorrense, foi revelado pelo Instituto Dom Fernando Gomes. O Obina realmente é um grande jogador. A defesa do Lagarto tem que se preocupar com ele. O Paulinho sentiu, já saiu, entrou o Jarbas, também é sangue novo. Ou seja, o Lagarto colocou um jogador descansado para marcar um atacante que é sempre veloz, que é rápido, que vai fazer com que o ataque do Sergipe fique mais perigoso. Gaúcho aperta a marcação, Felipe Alves. Ele toca lá na frente buscando o Eric. Toque de mão. Olha que festa bonita que faz a torcida, hein, Fábio Tênis? A torcida do Lagarto está de parabéns. Com certeza a torcida do Sergipe vai fazer uma grande festa no próximo sábado. É um momento muito especial para o futebol sergipano.
vivendo os quatro grandes aí mais um ano, né, na semifinal. Ano passado deu Lagarto e Confiança Sergipe Itabaiana, esse ano deu Lagarto e Sergipe Confiança e Itabaiana. E daqui pra frente só tem jogo em clima de decisão, só tem festa da torcida. Com certeza na próxima quarta-feira o Barretão aqui vai estar lotado de novo com torcedores do Itabaiana e do Confiança. E no próximo fim de semana, dois jogos na Arena Batistão com muita torcida e com os dois jogos que irão definir os finalistas do Sergipão 2024. E que bom que a ITV está mostrando tudo para você. É, você não perde nenhum lance. Todos os detalhes com exclusividade aqui na ITV. Torcedor começa a gritar, é lagartense, com muito orgulho, com muito amor. É o futebol no interior, é lindo demais de se ver. Vem o Eric, faz o giro. Thiaguinho acompanha passo a passo o camisa 10 colorado. Ian Barreto encontra no meio o Grampola. Ian vem conduzindo, rolou. Daí Filipinho, quem sabe? Aí não, Filipinho. Não foi assim que o Fábio Teles te ensinou, meu garoto. Bota o pé na forma, Filipinho. Jamil, e os técnicos? Como estão os técnicos por aí por baixo? Os técnicos estão se movimentando bastante. O Marcelo, que estava mais calmo durante o primeiro tempo, agora nesse segundo tempo já parece mais nervoso. E o Paulo também se movimentando bastante desde o primeiro tempo. Tenta o domínio, Miller. Recupera a posse de bola, vem carregando dois em cima dele. Se estica o Marley, chega na bola e aponta a bola o Eloane, hein? Manda seguir. Arthur, Marley faz o giro. Toca atrás com o Filipinho. O William Gaúcho. Penalva. Mais uma vez com o William. Vai conduzindo essa bola. Chega o Felipe Alves para fazer uma abafa. Ele manda lá na frente, buscando o Grampola. Tenta matar no peito o atacante colorado. Mas a posse de bola segue com a equipe esmeraldina, que se manda. Thiaguinho abre na direita, o Nael. O passe é nele para invadir a área. Trouxe para a perna boa. Nael deixou no chão, bateu. Defesaça! E gol, Leonardo! Para salvar a equipe colorada mais uma vez, o Igor Leonardo. Existe uma máxima no futebol, viu, Fábio Teles? Quem não faz, leva. E vem o Sergipe pela esquerda. Wallace Obina no domínio. Para cima da marcação do Jarbas. Rolou. Quase encontra o Arthur Santos. Mais um contra-ataque do Lagarto. No domínio, Thiaguinho parte pra cima. A torcida vai junto com ele. Quina da grande área, Thiaguinho, meia altura, levantamento, se estica todo pra chegar e tirar essa bola. O Penalva. Wallace Obina afasta de qualquer jeito a defensiva do Sergipe. Briga Juan. Marley no domínio, Dedeco em cima dele. Obina vem protegendo. Abre no centro do campo com o Grampola. Muito espaço pro centroavante colorado conduzir essa bola. Trabalha com o Eric, vem carregando o garoto. Rolou, perna direita, Arthur bateu, defendeu, olha o rebote. Não tá valendo mais nada, Fábio Teles. Impedimento. Lembrando que hoje tem VAR, viu? Hoje tem VAR, mas o Eloane já tá assinalando ali, ó. É, mas ele vai esperar. Vamos aguardar a marcação dos árbitros. Ele segurou a bola. Que jogada, ó, do Arthur. Bateu no rebote. Pela imagem, parece que estava um pouco adiantado, né? É, ó. Já foi confirmada, tudo certo. Agora, que goleiro é o Igor Leonardo, né? Que goleiro. Eu confesso que quando o Nael conseguiu limpar a jogada para a perna canhota, eu já fiquei olhando para você. Eu pensava que ele ia acertar o gol. E ele acertou o gol. Só que o Igor Leonardo é a segunda defesa daquelas que vale garantir o resultado. Então, bicho dobrado pro goleiro do Sergipe, viu? Sem dúvidas. Bicho dobrado pro goleirão do Sergipe, Igor Leonardo. Fábio, né, Andes? Eu não tô conseguindo nem respirar. O jogo tá tão lá e cá que meus olhos estão pra lá, estão pra cá. Se piscou, perdeu, viu? É, e vem o Sergipe mais uma vez com o Wallace Obina. Deixou o Jarbas pra trás. Quem sabe agora, torcedor colorado, levantamento a meia altura. Chega pra tirar a defensiva do Verdão. Felipe Alves. Olha onde tá o Felipe Alves, hein? Buscava no comando de ataque o Miller. Cuidado, Jamile! Cuidado aí, Jamile! Vocês viram a Jamile aí, que ela é boa de esquiva, né? É. Ô, Jamile, e que bom, né, que esse jogo aí pra coroar a nossa estreia. Eu tô muito feliz de estar aqui hoje, voltando ao estádio de futebol no interior. Já tem
uns 4 anos que eu não venho no estádio, porque sempre participando das transmissões pela TV Atalaia no estúdio. E é muito bom essa emoção de estar aqui no estádio, essa estreia na ITV e um jogo maravilhoso desse. Né, Andes? Prepare a voz, porque vai ter mais gol aí. Vai ter mais gol, hein? Tomar um gole d'água, quem sabe agora. Não dá nem pra beber água, meu amigo. Vem o Arthur, o Sergipe, rolou. Marley, bateu cruzado. Desvio na zaga, escanteio pro Gipão. A torcida colorada começa a se animar, começa a fazer a festa. Escanteio para a equipe colorada aos 13 minutos da etapa complementar de jogo. É muita emoção, é vibração, é Sergipão 2024 e você acompanha com exclusividade aqui na IT TV. Vem o Eric, camisa 10, com toda calma, carinho, trata a pelota com carinho, Eric. Se aproxima Ian Barreto, tem várias assistências nesse campeonato, Ian, lateral esquerdo da equipe colorada. Quem vai para a bola? Sai o Ian. É com você, Eric. Levantamento. Toque de cabeça chega para tirar o Verdão. Segura o contra-ataque aí. Recupera Filipinho. Segue a bola com a equipe colorada. Filipinho, levantamento. Toque! Ela passa à direita na tentativa do Grampola. IT TV, a casa do Sergipão. Verão Sergipe começou. Música, esporte e diversão. Verão Sergipe, é outro clima. Sergipe, governo do estado. O futuro começou. E o Lagarto, Fábio, como a gente vinha falando, né, é uma das equipes que vem apresentando esse futebol mais vistoso, mais bonito, mais bem trabalhado. Falta balançar a rede de forma mais efetiva, né, Fábio? É, e por isso que o jogo fica igual. O Sergipe tá com a proposta de aproveitar os contra-ataques. É tanto que chegou aí, né? Por alguns centímetros não conseguiu fazer o gol da virada. Mas o Lagarto toma a iniciativa, joga muito bonito. É um time que ataca com velocidade e com boa troca de passes. É um jogo muito bom. Um jogo muito bom pra gente que tá aqui transmitindo e também pra quem tá assistindo em casa. Com certeza, essa semifinal vai ter muito mais gols, tanto aqui como no jogo de volta no Batistão. Que bola buscando o Cássio, parou, rolou, Mila, é com você, garoto! Felipe Alves, trabalhou! Felipe Alves, meu filho! Que jogada do Lagarto pelo setor esquerdo! O Paulo Salles fica ali, rapaz, ó, conversando com o Jarbas. Tá se contendo, viu, porque... Que lance que perde o Lagarto. A bola passou pelo Miller. Chegava com gosto de gás o Miller, camisa 10, para colocar essa bola para dentro das redes. Mas acabou passando por ele, Fábio. Mais uma chance perdida. É, e a torcida tá jogando junto. A gente vê a torcida gritando aqui: sou lagartense. Porque o título que o futebol de Lagarto tem, lá em 1998, era ainda quando esse Lagarto se chamava Atlético Lagartense, Atlético, né? Que aí já mudou, hoje é Lagarto Futebol Clube, mas o título de 98, inclusive eu estava aqui no Barretão, nesse título, foi uma festa maravilhosa, e o Lagarto buscando conquistar o segundo título para a cidade de Lagarto e o primeiro desse clube como Lagarto Futebol Clube. Que bola enfiada sensacional, é Penalva e Miller, olha a disputa. Vamos ver se é escanteio, se é tiro de meta. Marca apenas tiro de meta, assistente de número 1, Vaneide Vieira de Góis, recebendo os elogios da torcida esmeraldina agora, viu, Fábio? É sempre assim, a arbitragem tem que fazer aquele ouvido de mercador, né? Porque em alguns momentos a torcida pega no pé mesmo, e a gente agora com muitas mulheres na arbitragem. Ontem a Taislane fez uma grande atuação lá em Itabaiana e teve mudança aí no Sergipe, né, Jamile? Exatamente, Fábio. Saindo camisa 9, Grampola, para a entrada do camisa 19, o Tony. Já era uma mudança esperada, inclusive anunciada para a Jamile antes de começar o jogo, né? O técnico Marcelo Martelotti disse que o Tony seria uma das suas principais opções para o segundo tempo. E ele confirmou, o Grampola fez um bom jogo, boas movimentações, mas não teve aquela chance de fazer o gol, né? Não teve nenhuma chance para tentar fazer o gol. E agora entra o Tony para tentar dar uma nova movimentação aí
ao ataque do Sergipe. E o Lagarto agora querendo dar um... Lá Manchester City. É, meu amigo, aí não é pra qualquer um não. Vem o Sergipe pela esquerda, o chutaço do Jarbas pra cima do Ian Barreto, conquista o arremesso lateral e vem mais mudança por aí. Já já Jamile confirma pra gente, hein? Mudança no Lagarto, Jamile? Exatamente, saindo o número 25, o Felipe Alves, e entrando agora o camisa 19, o Emerson. O Emerson. Camisa 19, o Emerson, para entrada na saída do Felipe Alves. Lateral, a posse de bola segue com a equipe Esmeralda. Ih, rapaz, o professor Marcelo Martellotti, ó, tá na bronca, viu? É o Lagarto Futebol Clube, fundado em 20 de abril de 2009. Vai completar 15 anos em 2024. Verdão, Esmeraldino. Melhor colocação da equipe Esmeraldina foi em 2021, já destacado pelo Fábio Teles, onde perdeu o título justamente para o Gipão, que é o maior detentor de títulos do estado, com 37. Lateral para o Gipão, que segue no comando de ataque. Vem o Abina, retorna, vai se fechando a equipe do Lagarto. Lateral vai ser cobrado pelo Ian Barreto. Gandula chegou ali, né? Vamos cobrar, vamos jogar. O pessoal do Sergipe tá mantendo esse resultado para decidir em seus domínios, decidir na capital sergipana, no Batistão, no próximo sábado. Aí o Penalva explode no Miller. Agora sim, afasta do jeito que tem que ser, né? Putinudo. Briga lá em cima o Emerson. A bola segue com o Cássio. Chega o Emerson. Tá aí o Dedeco. Trabalha com o Emerson pela esquerda. Se manda o Lagarto. Quem sabe agora, torcedor do Verdão. O Emerson balançou pra lá, pra cá. Colocou pra correr. Pediu a falta. O Eloane tava lá em cima. Disse que não. Trombou na massa. Né? Esse tipo de falta o Eloane não tem dado. Tá mantendo o critério. E a gente percebe agora, aos 20 minutos do segundo tempo, que o Sergipe deu uma equilibrada no jogo, né? Tem ficado um pouco mais com a bola, tem chegado mais no campo de ataque, mas também é uma estratégia do Lagarto atrair o Sergipe para ter mais espaço na hora do contra-ataque. E quando o Lagarto recupera a bola, esse quarteto aí de ataque tem levado muito perigo ao gol do Igor Leonardo. Porque se não fosse essa grande atuação do goleiro do Sergipe, o placar já seria outro. Bem demais o Igor Leonardo, sem dúvidas o nome do jogo até o momento, né, Fábio? Exatamente, melhor da partida, Igor Leonardo, até agora. Até o momento, Igor Leonardo. E só ele, porque ele impediu que o Nael fizesse o segundo gol. E aí seria o Nael, seria o nome do jogo. Com certeza. Depois daquela pintura do Nael, devia ter pedido para Jamile perguntar se ele trabalha com artes plásticas, porque foi um belo gol do Nael, um chute de longa distância. Vem o Tony, que domínio! Não está valendo mais nada. Impedimento marcado. O camisa 19 da equipe rubra estava adiantado. Um belo lançamento, um belo domínio. Infelizmente para o atleta colorado já não valia mais nada. Meu Lagarto. Leozão mandando lá na frente. Buscando o Nael. Recupera a posse de bola a equipe colorada. Chutão para frente. Pede impedimento, tá marcado. ITV, a casa do Sergipão. A transmissão do Sergipão 2024 ITV é um oferecimento de Itenet Telecom, a primeira em tudo. Viva cada lance com mais velocidade, Itenet Telecom. Aí o Eric. O Wallace Obina, que bola, buscando o Arthur, chega na marcação o Cássio, pede a falta o Arthur, pede a falta também o Eric, olha o Martellotti ali, ó. Chega para o quarto árbitro, assintosamente conversa com o quarto árbitro, Marcelo Martellotti, diz que o Arthur foi tocado ali no momento, Fábio.
em que se mandava para o ataque. Que bola, Miller! Entrou na área, deixou para trás, bateu para fora! Inacreditável, Miller! Ele fez o mais difícil, Fábio, que foi parar, quebrar o ritmo da corrida. Deixou para trás o penal, vem na hora de mandar no fundo das redes. Na hora de tirar o 10. Se livrou do pênalti. É, porque ele até foi tocado pelo Penalva. Mas o goleiro Igor Leonardo também fechou o ângulo, saiu muito bem do gol. E agora, para vocês entenderem, o árbitro, o Eloane Gonçalves, vai esperar um pouco, porque teve aquele lance de falta ali. Caso o VAR perceba a falta, o jogador do Lagarto poderia ser expulso, porque foi uma falta, último homem, mas o VAR não chamou, segue o jogo 1-1 e o Lagarto perdeu mais uma chance incrível no Barretão. Bom, já dizia Muricy Ramalho, a bola pune, viu, Fábio? A bola pune. Se tem um esporte que é injusto, é o futebol. Mas que jogada linda do Miller, né? Lembrou o Miller do São Paulo, o Miller campeão mundial. Verdade, verdade. O Miller que já fez muito gol no Corinthians da Jamile Pavlova. O nome de craque ele tem. É, na categoria do Miller. Vem Thiaguinho conduzindo, Dedeco. Escapa do Dedeco, recupera a posse de bola o Gipão, Tony. Arthur Santos. Fica no chão o Eric. Inverte essa bola o Ares. Na direita, Filipinho. Marley. Vem na marcação Dedeco. Filipinho passa à direita. Rente a linha lateral. Mais uma vez com o Marley. Quem sabe agora? Mandou direto nas mãos do goleiro Fábio Lima. E já vai sair jogando. Vem o Ruan. Thiaguinho. Ares em cima dele. Abre na esquerda com o Emerson. Vai conduzindo o ala esquerdo da equipe do Verdão. Trabalha atrás, Dedeco. Thiaguinho tocou, toque me foi, mas não recebeu. Inverte na direita, Leozão. O zagueirão trabalha com Miller. Que bola, Jarbas. Pé na direita, trabalhou. Mais uma vez, levantamento do Miller. Explode na marcação. Quina na grande área, vem Wallace Albina. Tentativa de enfiada de bola buscando o Tony. Muito espaço para o centroavante colorado. Aí ele erra o passe. Se antecipou agora o Tony, podia prender mais essa bola, Fábio Teles? Podia ter segurado, podia ter escolhido a melhor opção. Ele recebeu um belo passe do Albina. E aí, o toque de mão do William Gaúcho demorou para apitar o Eloane. E o torcedor fica na bronca, hein? Mas vem o Lagarto, mais uma vez, o Emerson. Pela esquerda, ajeitou o corpo. Inverte essa bola. No domínio, Nael. Deu certo, Jarbas invadiu a área. Perna direita, bateu e gol! E gol, Leonardo, mais uma vez salvando o Sergipe. Tá aí o Cássio. O Emerson, pé na direita dali, Inti TV, a casa do Sergipão. A transmissão do Sergipão 2024 Inti TV é um oferecimento de Embala Center Distribuidora, transformando o pequeno e médio varejo. A melhor logística e os melhores preços, Embala Center Distribuidora, confira no replay, ó. O Jarbas deu um toquezinho na bola. Igor Leonardo, bem demais. E aí fica caído Nael. Aí recebeu o atendimento. É, o Jarbas. Tem outro jogador caído lá, viu? O Jarbas poderia ter chutado logo. É. Aí ele conduziu um pouquinho mais. A bola pererecou no gramado. E aí ele não teve aquela condição de chutar forte. De qualquer forma, foi mais uma grande intervenção do goleiro do Sergipe, Igor Leonardo. Eu acho que não vai dar mais não pro Nael, viu? E tem outro jogador do Sergipe, do Lagarto, caído lá. Jamile, veja aí quem é o outro. Porque agora vai ter mudanças aí na equipe do Verdão do Interior. É. Daqui a pouquinho a Jamile Pavlova confirma pra gente. Enquanto isso, você que nos acompanha
pela ITV com exclusividade, ó. O Sergipão 2024 ITV é um oferecimento da Brasmóvel. Um salto para uma nova conexão. Você que está nos acompanhando pode participar dessa transmissão, sabe como? Faça agora mesmo a foto com seu celular e envie para o Zap da Bras no número 799-9608-0157. Junte a família, os amigos, faça sua foto, mande pra gente e participe da transmissão. Mande agora mesmo no Zap da Bras 799-9608-0157. Brasmóvel, o patrocinador oficial do Sergipão. Vamos às mudanças com Jamile Pavlova. Substituição na equipe do Lagarto, saindo Nael, entrando esquerdinha. Saindo também o Cássio. E vou identificar aqui rapidinho quem entrou no lugar do Cássio. Saiu Nael para a entrada do esquerdinha. E agora o goleiro também caiu lá, o Fábio Lima. Rapaz. Cai no Lagarto. Três jogadores de uma só vez. O Nael, eu percebi daqui, depois daquele lance lá, que o Jarbas perdeu o gol, ele abriu muito a perna ali na hora do passe, não conseguiu. E aí sentiu na hora, ele pediu logo a entrada da marca. No mesmo momento, o Cássio desabou lá na lateral esquerda e também saiu. E o goleirão, Fábio Lima, experiente, caiu também ali. Vamos ver também se vai ter que fazer três mudanças ao mesmo tempo, né? E é complicado, né? É complicado, porque já usou uma das paradas agora, né, Fábio? Ah, mas tá essa parada aí, ainda não voltou, né? Ainda tá parado. Será? Agradecendo mais uma vez a você, assinante da ITV Plus. Um show de imagens, olha aí, ó, a troca de chuteiras do Miller. Será que foi por isso que ele errou aquele chute, Fábio Teles, hein? E olha só, a gente percebe, né, que hoje é uma moda no futebol, jogadores com os meiões cortados, né? É verdade. Eles usam uma meia, inclusive a meia é branca, e o meião ali eles cortam. Nenhum dirigente de time gosta disso, hein? E fica com os meiões tudo cortados. Vai, Jamile, quem foi que entrou no lugar do Cássio? Muito bem, quem entrou no lugar do Cássio foi o número 13, o Ramon. Aí, Ramon. É, 6 por meia dúzia, Ramon também é lateral esquerdo. Já teve outra temporada aqui no Lagarto. E o goleiro Fábio Lima também está recuperado. 30 minutos, está chegando a hora da verdade, viu? É. Quem vai balançar a rede no Barretão? Agora o torcedor do Sergipe, olha que imagem maravilhosa. Todo um show aí, com luzes. É, torcida iluminada. Vai empurrar o Jipão e buscar. Festa linda das torcidas. Estão de parabéns, tanto tudo a na torcida paz do também, Verdão, né, do interior, exatamente. É bom destacar isso. A Polícia Militar fazendo um grande trabalho, dividindo ali as torcidas. Um trabalho que foi feito desde a chegada das torcidas. É, desde as rodovias. Olha o Emerson. Tentativa de cruzamento, explode no William Gaúcho e vem o Marley brigar por ela. Também o Ares. Briga. O Emerson. Tiaguinho é quem fica com ela. Tá aí, ele, recém-entrado, esquerdinha. O chute de longe, apenas tiro de meta. Saiu Nael, entrou esquerdinha, característica que continua, né? É, ele limpou a jogada, já soltou o sapato. Olha só que beleza, a torcida do Jipão. É. Pula, sai do chão, a torcida do Jipão. E a galera do 18 do Forte. Marcando presença. Eu conheço o Daniel, com certeza ele tá aí nesse meio. O Daniel é um torcedor, não é fanático, não. Ele vive, ele diz que é azul. Não entra na casa dele, nem se for o azul do céu. Caneta Bic, nem a caneta Bic. Ele tem umas histórias engraçadas. Ele disse que mandou pintar a caixa d'água do Sergipe, porque botaram a caixa d'água azul. E caixa d'água geralmente é azul, né? É verdade. Fez uma vaquinha e baixaram a caixa d'água, pintaram e subiram lá vermelha. O Daniel é um torcedor maravilhoso. Teve mudança no Jipão, Jamil? Teve. Substituição no clube Sergipe, né? Saindo o Arthur Santos, número 11, e entrando 22, o Dudu. Saiu o Dudu, que por alguns jogos já fez a lateral direita, né, Fábio Teles? Agora pode jogar com mais liberdade ali na ala direita, o Dudu. Essas são as alternativas aí dos técnicos, buscando ainda a vitória no jogo. O Lagarto, claro, tomando mais iniciativa, querendo mais essa vitória. E o Sergipe sabe que se levar esse jogo, esse resultado 1-1 para o Batistão, vai ter o apoio da torcida, vai jogar em casa e vai ter uma ligeira vantagem, né? Já que o Batistão é um campo neutro, é o maior palco do nosso futebol e todo jogador gosta de jogar no Batistão. É. Primeira
primeiro toque na bola do Dudu. E aí a falta marcada, a falta de ataque da equipe do Gibão, para bronca do professor Marcelo Martelotti. Conversa ali com o quarto árbitro. E já vem o Lagarto mais uma vez, buscando o setor ofensivo. Dedeco, gira o corpo, levanta a cabeça, observa a chegada do Ramon. Mais uma vez com o Dedeco. Juan, esquerdinha, abre na direita Jarbas. Tiaguinho se apresenta no meio. Marley na marcação, balançou o corpo. Tiaguinho, Gingu, vai na esquerda, trabalhando com Ramon. Mais uma vez com o Tiaguinho. 33 minutos, etapa complementar. 1-1 é o placar. Esquerdinha, boa bola, tá valendo tudo. Mais uma vez, ih, rapaz, errou o passe ali o Dedeco. Mas a posse de bola segue com o Lagarto. Miller, que bola. Desvio providencial do Ian Barreto, lateral para a equipe do Lagarto. Tá aí o Juan, capitão da equipe esmeraldina. E atrás com o Jarbas. Esquerdinha, vai conduzindo. Marley se aproxima. E agora o Dudu vem apertar o Ramon. Erra o passe o Ramon, mas a posse de bola segue com a equipe do Lagarto. Tiaguinho, boa bola, buscando o Juan. Ganhou Juan, linha de fundo. Bateu cruzado, rasteiro, ela desvia do zagueirão Penalva. E fica fácil, fácil pro Wallace Obina sair jogando. Pede movimentação o Obina. Se aproxima ali o Eric. Tenta segurar a marcação o Eric, Obina. Sem pressa a equipe do Sergipe, Fábio Teles. O Sergipe parece estar satisfeito com o empate. Recuou muito o time. A gente vê até o Obina marcando dentro da grande área, né? E aí na hora de puxar o contra-ataque o time também não está com aquela velocidade, mas está chegando. Que pivô que fez o Tony, vem conduzindo, perna esquerda, rolou o Wallace Obina. Quem sabe agora, Gipão, Obina bateu! Defesaça do Fábio Lima! É aí que o Obina tem que jogar. O Obina tem que estar dentro da área adversária. Ele é habilidoso, ele vai para cima e é complicado marcar o Obina. E agora quem apareceu foi o goleiro do Lagarto, né? Esquerdinha pede um toque de mão do Obina. Eloane manda seguir. Penalva. William Gaúcho. Ligação direta buscando o Tony. Mata no peito. Faz o pivô como ninguém o Tony, hein? Protege. Balança. Pra lá, pra cá. Tentativa de levantamento. ITTV. A casa do Sergipão. A transmissão do Sergipão 2024 ITTV é um oferecimento de Embala Center Distribuidora, transformando o pequeno e médio varejo. Vem o Emerson pela esquerda. Trouxe para a perna direita, rolou Miller. Daí Miller, será? Que bola! Na direita, encontra o Jarbas, muito espaço para o lateral direito. Levantamento, segundo pau, toque de cabeça! E gol, Leonardo! Espetacular! O goleiro colorado, mas já estava com o braço esquerdo erguido. O Eloane, vamos ver no replay. Cabeçada segura para o chão, ó. E gol, Leonardo! Sensacional a atuação do arqueiro colorado, Fábio Teles. Qual é o nome do jogo, né, Andes Rafael? Igor Leonardo! É, garantindo aí o empate do Sergipe. Ele teve uma trombada ali com o atacante do Lagarto. Tá sentindo, tá recebendo atendimento. A comissão médica do Sergipe já está em campo. E o Igor Leonardo, com certeza, é o nome desse jogo. O Lagarto continua buscando o gol da vitória. Sabe que é muito importante levar essa vantagem para o jogo de volta lá em Aracaju, na Arena Batistão, no próximo sábado às 4 da tarde. E vai ser assim até o final, 37 minutos. O jogo teve uma queda de rendimento. A parte física, claro, agora os jogadores estão mais cansados, né? Algumas substituições, mas o Sergipe não está morto no jogo, não. A gente percebeu isso na jogada do Obina. O Obina precisa ser mais acionado aqui pelo lado esquerdo. O Sergipe mudou o ataque praticamente todo, só continuou o baixinho Eric.
E o Lagarto vai continuar buscando mais fazer esse gol, porque está jogando em casa, está com o apoio da torcida, quer mais essa vitória, a gente pode dizer assim. O empate acaba sendo melhor para o Sergipe, mas assim, com os acréscimos, nós teremos ainda no mínimo mais 10 minutos de jogo e com certeza a rede ainda pode balançar aqui no estádio Paulo Barreto de Menezes, o Barretão. Quero mandar um abraço especial para o grupo Futebol Sergipano, todo mundo assinante da ITV, está ligado aqui na nossa transmissão. ITV, o canal A Casa do Sergipão. A transmissão do Sergipão 2024 ITV é um oferecimento de Prefeitura de Nossa Senhora da Glória, preparando o município para o futuro. Repõe a bola em jogo, Igor Leonardo, toque do Tony. Se manda, corre, corre muito ali o Dudu para tentar recuperar essa bola. A briga é boa, o chute sai mascado do Ramon. É posse de bola do Gipão, segue no comando de ataque a equipe colorada. Ô, Neandes. Vamos lá. O grande Genaro Santos lá de Itabaiana, acho que o portal vai ter que fazer uma enquete, viu? Que eu disse que o gol do Nael foi o mais bonito do campeonato. Ele disse que, na opinião dele, foi o gol do Matheus, aquele gol de bicicleta lá que pegou de voleio, né? Foi contra o Confiança. É, foi no Batistão. É, quintes de crueldade. Foi ali no Batistão, contra o Confiança. Apagar das luzes. Gol da Vitória também. Boa lembrança aí do Genaro. Belo gol mesmo, Genaro. Mas eu continuo achando que o do Nael foi mais bonito. Então vale uma enquete aí, né? Verdade. Pra opinião da galera. Valeu, Genaro, pela audiência. Grande abraço a todos os torcedores aí ligados em Itabaiana. Quarta-feira tem Itabaiana e Confiança, viu? Mais uma transmissão exclusiva aqui da ITV. Fique ligado. E aqui mesmo no Barretão, né? Esperamos aí um êxodo, né? Porque vai sair a galera de Itabaiana para Lagarto e a galera de Aracaju para Lagarto também, Fábio Teles. Haja Topic, van, motinha, como eles costumam falar lá. Eu vou de motinha. Caravana, como diria o Silvio Santos. Vai ser uma invasão aqui na cidade de Lagarto, tanto da torcida tricolor de Itabaiana, como da torcida do Dragão do Bairro Industrial, que vem de Aracaju. Aí vem o Marley, tenta fazer a... Opa, chegou duro, hein? Mas chegou na bola. Eric, com muito espaço, na esquerda, levantamento, escorregou o Tony. Quase o Hugo coloca contra o próprio patrimônio, hein? Chega, espana de qualquer jeito, Ian Barreto. E por falar em patrimônio, antes da Jamília anunciar a mudança, ITV, a casa do Sergipão. Vamos com Atena Proteção Veicular, cuidando do seu patrimônio. A transmissão do Sergipão 2024 ITV é um oferecimento de Atena Proteção Veicular. Soluções muito além de uma simples proteção. Vai ter alteração no Gipão, Jamile? Exatamente. Está saindo camisa 10, o Eric, entrando 18, o Natan. Tá aí, Fábio Teles. Natan, excelente atleta, infelizmente, né? Tava retornando de lesão no último jogo do Sergipe na fase inicial contra o Olímpico de Itabaianinha. Eu tava nesse jogo com o Evandro Noronha, com o Fabrício Santos. Um grande abraço, Fabrício e Evandro. E infelizmente o Natan acabou sentindo logo cedo, né? Hoje vai ter mais uma chance de mostrar seu futebol. A gente espera que esteja 100% o Natan. E vem mais mudança, né, Jamil? Exatamente, está saindo agora o Ian Barreto e entrando o número 17, o Erivelton. E o Erivelton vai entrando, né, que o Erivelton é meio campista, já está lá no meio campo. Vamos ver quem vai fazer aqui a lateral esquerda, né? do Sergipe. O Ian está ali muito tempo dentro de campo, agora está saindo. Vamos ver quantos serão os minutos de acréscimos, viu? É. Aproveitar e mandar um abraço. Opa, pra... o Marley chegou duro agora pra cima do Dedeco, né? E ganhou um cartão de crédito ali, né? É. Mandar um abraço aqui pra galera do Sol Nascente, torcida do Sergipe, ligada lá em Aracaju, Ricardinho e Vitinho. Grande abraço e obrigado pelo carinho da audiência. Posse de bola mais uma vez com a equipe da casa, a equipe do Verdão. Quer buscar vitória nesses minutos finais, 42, etapa final. Vem o Ramon,
Uma bola buscando o Mila, escapou, rolou, que gingado, Ramon, perna esquerda, bateu, cruzado, ela passa acima da meta do Igor Leonardo. Que chegada sensacional do Lagarto, Fábio Teles, quase retoma a frente no placar. É, o Lagarto chega mais uma vez com perigo, quando chega na área do Sergipe dá muito trabalho, mas eu acho que o Ramon aí poderia ter cruzado, né? Tava muito sem ângulo, se ele fizesse o gol também seria mais um golaço. E Jamile, tem uma chara sua também lá ligada no Sol Nascente, viu? Ela disse aqui, Jamile, tô ligada aqui também, torcedora do Sergipe, viu? Um abraço pra minha chara, Jamile. Tá aí o Tony, muito cuidado com ele, hein? É perigoso, bala a Sobina pela esquerda, vai partir pra cima da marcação do Jarbas, balançou pra lá, pra cá, linha de fundo, do jeito que ele gosta, bateu, o desvio, olha agora, o Gipão vai chegando, tira dali o Hugo, olha a segunda bola com o Ares, bateu de muito longe, à direita da meta do Fábio Lima, o Fábio Lima ali no lance, depois fez aquele, ai meu Deus do céu, nossa senhora. E o técnico Marcelo Martelotti chega e colocou a mão na cabeça. Toda vez que o Sergipe chega pela esquerda com o Obina, chega com perigo, o Obina é muito habilidoso, é difícil marcar o Obina, mas dessa vez a defesa do Lagarto conseguiu se safar, o jogo está aberto, eu estou curioso para saber quantos minutos teremos de acréscimo. Tem que ser no mínimo meia dúzia. Vacilou, Thiaguinho, recupera o Ares. Vai trabalhar aqui na direita o Sergipe com o Natan. Posse de bola da equipe do Lagarto. Jarbas, Ruan, Leozão, Jarbas. Chega o Wallace Albina para fazer o abafa. Consegue mais um arremesso lateral a equipe da casa. Aí o Jarbas, o torcedor está impaciente, hein? Duas bolas em campo. Tá aí o Natan. Ih, rapaz. Duas bolas em campo. Demora muito a cobrar o lateral a equipe do Sergipe. Esse aí é o Dudu, que pelo jeito vai fazer a lateral esquerda a partir de agora. Wallace Albina. Já tá fazendo. É, vem com Wallace Albina. Natan tá ali próximo. Ele toca mais uma vez com o Dudu. Perna esquerda, levantamento. Afasta a primeira bola, vai sobrar com a Bina. Chegou o Ares, Natan, perna esquerda, tentou trabalhar com o Ares. A bola vai saindo pela linha de fundo, é apenas tiro de meta para a equipe do Lagarto no momento em que anuncia 5 minutos de acréscimo. IT TV, a casa do Sergipão. A transmissão do Sergipão 2024 IT TV é um oferecimento de Etos Incorporadora e Construtora Santa Mônica, porque não há nada melhor do que morar no que é seu. Aos gritos de vai pra cima dele, Verdão, vamos até os 50, Fabrício. Foi econômico nos acréscimos o Eloane Gonçalves, mas também ele não quer se comprometer, o jogo está empatado. Boa arbitragem do Eloane, um ótimo jogo de futebol. E fica tudo para ser definido na Arena Batistão. Ainda temos aí 4 minutos de jogo. E quem sabe alguém consegue nessa reta final fazer o gol da vitória. Tá aí o Natan. Trabalha essa bola. Tentou colocar no meio das canetas do Jarbas. Volta mais uma vez com o Natan. Explode na marcação. Lateral que segue para a equipe esmeraldina. Torcedor não para. A festa é grande. Continua a empurrar o Verdão, Thiago. Tentativa de inversão, não tem ninguém lá na frente. Nessa hora a mente pensa, mas o corpo não consegue executar. É, o Thiaguinho jogou muito, correu muito, tá cansado. Mas é um jogador muito interessante, o Thiaguinho, o atacante aí do Lagarto. É, rapaz, já vou até pedir pra Jamile que, se possível, converse com o Igor Leonardo no final do jogo, né, Fabio? Até o momento, o nome do jogo. Exatamente. Primeiro pergunte quantas defesas ele fez, pra ver se ele se lembra. Aí vem se mandando pela direita, Ruan, explode na marcação do Penalva, lateral para o Verdão. Segue no comando de ataque a equipe esmeraldina. Thiaguinho já caiu ali, não tá aguentando mais nem correr. Meu Jarbas, se apresenta, Thiaguinho. Limpou o primeiro. Rolou, Dedeco, Thiaguinho, vai avançando, invadindo a área. Trouxe para o meio, levantamento na esquerda, buscando o Emerson. Vai brigar lá com o Erivelton. Rola atrás, Erivelton, para afastar, tirar o perigo dali. O Dudu. A bola volta, posse com a equipe esmeraldina. Ramon inverte essa bola com Jarbas na direita.
Muito espaço para o Jarbas. Vai tentar o levantamento em profundidade. Quina da grande área. Briga o Emerson. Trouxe para a perna boa. Balançou para lá, para cá. Foi derrubado. É falta para a equipe do Lagarto. Tem a oportunidade de chuveirar na área colorada nesse finalzinho, Fábio Teles. Quem sabe agora, hein? Será que vamos ter um vencedor nesse primeiro jogo da semifinal? A torcida está empolgada, a torcida está empolgada. Olha, Fábio. E um detalhe interessante, né? O VAR passou despercebido. Despercebido. Cara. Isso é bom, isso é bom. É. Sem polêmica na arbitragem. Pois não, Jamile. Olha, a torcida do Lagarto arremessou, parece uma garrafinha aqui no campo. Olha, isso pode complicar o Lagarto num possível avanço para a final, viu, Fábio Teles? O torcedor do Lagarto está jogando alguns objetos no campo. Não sei se para atingir membros da arbitragem ou membros da comissão técnica do Clube Esportivo Sergipe. E tem ali até um Gandula pedindo ali para a galera ter mais calma. O Marcelo Martelotti está ali conversando com a galera. Não sei se é em tom de provocação. Mas aqui o estádio Paulo Barreto tem um histórico ruim. Inclusive perdeu até, jogou esse campeonato dois jogos com portões fechados por conta Verdade. De atitudes de torcedores irresponsáveis. Uma festa tão bonita, a torcida fazendo sua parte, dando um incentivo grande. Mas, e vale ressaltar assim, se o torcedor do bem identificar esses malfeitores, chama a polícia, porque se o torcedor foi identificado, o clube não é penalizado. Isso, exatamente. Apenas o CPF, né? Não vai pro CNPJ, né, Fábio Teles? Só o CPF que conta. E agora, meus amigos, haja coração! Haja coração, diria Galvão Bueno. Tiaguinho na cobrança, perna direita. Tem 5 gols nesse campeonato sergipano, camisa 21. Levantamento, vai mandar direto. Ela passa perto da meta do Igor Leonardo. Olha, pra fazer gol no Igor Leonardo, só se for assim, surpreendendo, né? O Nael já conseguiu. O Tiaguinho tentou agora. Vamos nos aproximando dos 50 minutos. Eloane autoriza o Igor Leonardo a repor essa bola em jogo. Sobe briga lá o Dedeco. Esquerdinha. Tentou jogar ali buscando o Emerson. O William Gaúcho não quer papo. Espana essa bola para o comando de ataque. Toque na mão do esquerdinha, falta marcada, jogo parado, já temos os 50 minutos. 1-1 é o resultado desse jogo da semifinal, é o primeiro, próximo jogo de volta. Será no próximo sábado, no Batistão, com transmissão da TV Atalaia e você acompanha aqui também nos canais IT TV Plus. O outro jogo da semifinal, Fábio, todo mundo já sabe, Confiança e Itabaiana e Confiança. Será aqui mesmo, no estádio Paulo Barreto de Menezes, quarta-feira, 8h15. Vem o Gipão. Quem sabe agora, Gipão? Afasta, tira de qualquer jeito o Leozão. Olha o contragolpe, hein? Olha o contragolpe, a bola quica, Tiaguinho. Rolou buscando o Emerson, botou para correr, consegue o arremesso lateral. Vamos nos aproximando dos 51. E aí o Eloane apita. Ele deu 5, mas já tem 6, né? É, já temos 6. Tá pedindo a bola, acabou. Fim de papo no Paulo Barreto de Menezes. Entre aplausos e vaias, Lagarto e Sergipe empatam em 1-1. O início de uma bela disputa, buscando calendário em 2025, buscando vaga na final. Aí você vê a confraternização dos técnicos Marcelo Martelotti, Paulo Salles. A decisão vai ficar para o sábado mesmo, né, Paulo Teles? Lembrando que dois resultados iguais, vamos aos pênaltis. Exatamente, continua do mesmo jeito, resultado de jogo 1-1, Lagarto abriu o placar num golaço do Nael, o Sergipe empatou com o gol do zagueiro Yuri, e agora fica tudo para ser definido no Batistão. A torcida do Sergipe está feliz com esse resultado, está aqui cantando, fazendo festa no Barretão. A torcida do Lagarto também responde aqui do outro lado, está soltando ali uma fumaça verde, bandeiras na arquibancada. Ou seja, é uma grande festa do nosso futebol, nessa fase semifinal que chegou com os 4 maiores clubes do estado, Lagarto, Sergipe de um lado, Itabaiana e Confiança do outro.
E é isso que a gente espera do nosso futebol: festa, emoção, decisão, clima de rivalidade dentro de campo. E a gente acompanhou hoje aqui um grande jogo de futebol. E o resultado foi 1-1. Muito graças à atuação do goleiro do Sergipe, o Igor Leonardo, foi o nome do jogo pelo lado vermelho. E o Nael foi o nome do jogo pelo lado do Lagarto. E para confirmar que o empate foi melhor para o Sergipe, a torcida no momento está fazendo festa. Uma festa bonita de se ver da torcida do Sergipe, olha só. Abraçando de verdade o elenco colorado. O torcedor do Lagarto fica um pouco apreensivo, mas também sabe que sábado pode fazer uma invasão lá no Batistão, né? A gente sabe que é 10% dos ingressos, né? Então 1.500 ingressos serão disponibilizados para a torcida do Lagarto. Vamos com a Jamile, que está lá no campo com o Tiaguinho, um dos feras dessa equipe do Lagarto. Com você, Jamile. Exatamente, estou aqui com o Tiaguinho, atacante do Lagarto. Ele que já tem 5 gols nessa competição e luta aí pela artilharia desse campeonato sergipano. Tiaguinho, hoje, infelizmente, foi empate, né? Não era o que o Lagarto queria, com certeza queria sair daqui com a vitória para construir essa vantagem para o jogo de volta, mas ainda tem 90 minutos lá no Batistão, né? A gente sabia que não ia se definir aqui no primeiro jogo, mesmo que a gente vencesse. A gente fez uma boa partida, criamos várias oportunidades, acabamos não concluindo bem, deixamos um pouco a desejar no quesito finalização, mas foi uma ótima partida. Isso mostra que o segundo jogo também vai ser bem disputado. A gente tem fé que se a gente fizer uma outra partida como essa, se a gente puder caprichar mais ainda nas finalizações, a gente pode sair com a classificação. Vamos lutar para isso. Tiaguinho, apesar do empate, a torcida do Lagarto está aplaudindo aqui a atuação hoje do Lagarto, que realmente foi muito boa, né? Sim, sim. O torcedor compareceu, fez a parte deles. A gente fica feliz de ter o reconhecimento deles. Eles viram o esforço que a gente empenhou aqui. É uma equipe difícil de enfrentar como o Sergipe. A gente jogou de igual para igual. Criou várias oportunidades, soubemos sofrer. Infelizmente não conseguimos sair com a vitória, que era o mais importante. Mas saímos daqui com tudo em aberto. Vamos para o segundo jogo em busca dessa classificação. Não tem nada perdido, não tem nada definido. Tiaguinho, obrigada. Boa sorte na etapa final. Vou tentar aqui falar agora. Olha com... o Igor Leonardo aí, tá atrás de você. Dá um grito nele aí. Vem cá, meu nobre. Exatamente, o Igor Leonardo tá chegando aqui, o goleirão do Sergipe, que foi o nome do jogo segundo aqui. Segundo eu também, segundo o nosso comentarista e o nosso narrador também da Itnet. Igor, parabéns pela partida de hoje. Eu contei ali, eu acho que teve pelo menos meia dúzia de grandes defesas hoje do Igor Leonardo aqui nessa partida. Obrigado, fico muito feliz pelo carinho, pelo reconhecimento. É fruto de muito trabalho, né? A gente está dia a dia aí, a gente passou agora 15 dias parado. A gente sente um pouco essa questão do jogo. Eles tiveram 2 jogos durante a semana contra o Falcon, mas a gente sabia que seria um jogo difícil. Eles estão jogando em casa, eles teriam que tentar fazer o resultado, porque o jogo lá no nosso mando, acredito, tenho certeza que apoio da nossa torcida não vai faltar, e aí a gente vai buscar a classificação lá. De certa forma, jogando fora de casa, o empate foi até de bom tamanho para o Sergipe, né? A gente não pode considerar empate e derrota um resultado bom, mas devido às circunstâncias do que foi o jogo, a gente também sentiu um pouco um cansaço, ali no final do segundo tempo. Então a gente tem ciência que o jogo era 180 minutos, não acabava hoje, então a gente tinha que colocar a cabeça no chão, segurar o resultado e buscar essa classificação lá em Sergipe. Obrigada, boa Jamile, sorte no próximo Jamile, jogo. Pergunta a ele qual foi a defesa mais difícil. O Fábio Teles está perguntando aqui no ponto, qual foi a defesa mais difícil de hoje para você? Eu acredito que essa última que eu tirei, que eu acabei, achei o jogador do Lagarto acabou batendo o joelho aqui na minha nuca aqui atrás, tá um galo grande, né, pela dificuldade, porque ali onde a gente estava tem uma areazinha com muita areia, então a gente não tem muita aderência ali para andar, então eu acredito que pela locomoção e pela dificuldade, que também tinha um jogador fechando, se eu errar a espalmada ali, batia nele, talvez entrasse, então eu acredito que aquela ali foi a defesa mais difícil de hoje. Ok, o Igor Leonardo, goleirão aqui do Sergipe, eleito craque do jogo pela nossa equipe. Obrigada. Obrigado. Boa sorte no próximo jogo. É isso, gente. Me despeço aqui de vocês. Sábado tem mais. Sábado tem o retorno. O jogo de volta entre Sergipe e Lagarto agora lá na Arena Batistão. Não tem nada definido, viu, galera?
É isso aí, muito obrigado, Jamile. Mais uma vez, parabéns aos grandes atores desse jogo, o Igor Leonardo, também o Thiaguinho, o incansável Thiaguinho. No final ali a gente viu que ele estava já na garra, né, Fábio? Já quando a mente não pensa, o corpo não responde, mas o Thiaguinho buscou até o final tentar trazer essa vitória para o Lagarto. Quarta-feira tem mais semifinal com exclusividade aqui na ITTV. Então manda para todo mundo aí que é exclusivo. Diz que para assinar é muito fácil, vendas.ittv.com.br, simples demais, apenas R$ 49,90 mensais para você acompanhar a fase final do Sergipão 2024. Confiança e Itabaiana, Itabaiana e Confiança, aqui mesmo no Paulo Barreto de Menezes, você acompanha com exclusividade da ITTV. Fábio Teles, o que é que podemos esperar desses próximo jogo aí, já fechando a cortina para Lagarto Sergipe. Grande jogo, fica tudo para ser definido no Batistão, não tem favorito, claro que o Sergipe vai ter o apoio maior da torcida, que invadiu aqui o estádio Paulo Barreto de Menezes e leva essa vantagem de jogar no Batistão com o apoio maior da torcida, mas o time de Lagarto é muito bom, tecnicamente é o melhor time do campeonato e pode sim chegar à final do campeonato. Tá mais pro Sergipe, mas o Lagarto tem todas as condições de chegar na decisão. E quarta-feira estaremos aqui mais uma vez para transmitir Itabaiana e Confiança, contar a história dessa outra semifinal, que é a reedição da final do ano passado. Ou seja, emoção não vai faltar aqui na ITTV, parabenizando a Jamile Pavilova, o Neandes Rafael e toda a equipe da ITTV, que a gente conseguiu fazer um trabalho muito bom aqui hoje, porque também o jogo foi sensacional. Obrigado pelo convite, foi uma estreia realmente muito boa. Estamos felizes em fazer parte agora da família ITTV. Bem demais, Fábio Teles, muito obrigado a você que nos acompanhou até agora. Não saia daí da nossa transmissão, hein? ITTV, a casa do Sergipão. Atena Proteção Veicular garante a melhor assistência e segurança ao seu veículo. Associe-se e proteja sua moto ou carro contra roubo, furto, acidente, incêndio, perda total, danos a terceiros e muito mais. Também fornecemos veículo reserva. A Atena está situada na Avenida Doutor Pedro Garcia Moreno, 758, no bairro Rotary Club, em Itabaiana.